Want to speak real Portuguese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at PortuguesePod101.com. Hi guys! Oi gente, tudo bom? Paloma here. Welcome to Top 15 Favorite Words, chosen by fans. Amor, love. Amor is probably one of the favorite words in many languages. So you can say amor to call someone you love, like honey or my love in English. But you can also use the verb amar, which is to love. Eu te amo, I love you. Feliz, happy. We use happy to say congratulations or happy birthday to someone. Feliz aniversario. But you can also say eu estou feliz, I'm happy. Frequentemente, often. Probably someone chose this word because it's a little difficult to say. You could say eu frequentemente vou à praia. I often go to the beach. Hoje, today. Hoje eu estou estudando português. Today I'm studying Portuguese. Jesus Cristo. Jesus Christ. This is probably a good word for Christians. Some expressions you can use is, for example, Jesus amado. My loved Jesus. Nascimento. Birth. We could relate nascimento with Jesus Christ. And we have, for example, o Natal é o nascimento de Jesus Cristo. Christmas is the birth of Jesus Christ. Olá. Hello. If you want to introduce yourself, you could say olá and also oi, which is the quickest way to say it. Olá, gente. Hi, everyone. Pantufa. Slipper. Some people use pantufas in Brazil, but since it's very hot, some people also use chinelos or sandals when they are at home. No inverno, eu gosto de usar pantufas. On winter, I like to wear slippers. Querer, want. You can use querer to say that you want to order something. Eu quero copo de água. I want a glass of water. And you can also say, eu quero visitar o Brasil. I want to visit Brazil. Tchau, bye. When we are leaving, we say tchau or tchau tchau. Is that a way to say goodbye? We hardly ever say adeus, which is goodbye. This sounds very formal and very sad because it means you'll never see the person again. You can also say até mais or see you soon. Junto, together. You can say eu quero ficar junto com você. I want to be together with you. Liberdade, freedom. In São Paulo, there's a famous subway station and also a neighborhood called Liberdade. It was before a Japanese neighborhood. But now we have many Chinese and Koreans too. Eu vou pra Liberdade comer comida japonesa. I go to Liberdade to eat Japanese food. A estátua da Liberdade está em Nova York. The Statue of Liberty is in New York. Salvação. Salvation. Eu não estudei pra prova, mas a professora cancelou. Essa foi a minha salvação. I didn't study for the test, but the teacher canceled. That was my salvation. Saudade. Nostalgia. Saudade is one of the most favorite words in Portuguese because it's kind of hard to translate it to other languages. You could say nostalgia or to miss someone. Eu fiquei com muitas saudades de você. I missed you. Or que saudades daquela época. How I miss those times. Tá bom. Okay. Tá bom is a very useful phrase because if someone says something and you want to agree with her, you can just say tá bom. Yeah, that's okay. O vídeo já está terminando, tá bom? The video is about to end, okay? Okay, guys, see you next time. Tudo bem? And bye-bye. Tchau, tchau. I like to wear pantufas. Slippers. Bom dia, gente. Tudo bom? How are you? Paloma here. Our topic today is top 10 Brazilian foods. Acarajé. Acarajé. Acarajé is a deep-fried pastry with some fillings that are usually hot, very spicy. O acarajé é o prato típico da Bahia. Acarajé is the typical dish of Bahia State. Baião de dois. Baião de dois. Baião de dois is a very common dish and it makes beans and rice and pulled meat. It's very delicious, you should try it. O prato do dia é baião de dois. Today's dish is baião de dois. Brigadeiro. Brigadeiro. It's a candy made of condensed milk with chocolate. And it's super delicious, super sweet. It's a must-have in birthdays in Brazil. Nós fizemos 200 de brigadeiro para o aniversário.
We made 200 brigadeiros for the birthday. Churrasco, barbecue. Brazilian barbecue is very simple. We usually just put some salt on it and put on the grill. You can also go to Brazilian barbecue houses that are called churrascaria. Nós fomos na churrascaria ontem à noite e comemos demais. We went to the barbecue house yesterday and we ate a lot. Doce de abóbora, pumpkin jam. In Brazil, there are many kinds of sweets not made of chocolate. For example, pumpkin sweets, papaya sweets. There's also coconut. There's this a lot. If you don't like chocolate, you probably like a lot those kind of sweets. Nós compramos doce de abóbora para comer com queijo branco. We bought pumpkin jam to eat with white cheese. Feijoada. Feijoada. Feijoada is one of the most traditional dishes in Brazil. It's kind of a stew made of beans and meat, for example, sausages, bacon, and cured meat. And we usually eat it with rice, white rice, and kale. Also, sometimes we add some oranges, slices, and farofa. Farofa is kind of a flour made of manioc, cassava. It's a very strong dish, so you shouldn't eat it before a meeting or something important because you'll be very, very sleepy after that. Sábado vai ter uma feijoada deliciosa lá em casa. Saturday, there's going to be a very delicious feijoada at home. Paçoca. Paçoca. Paçoca is a sweet made of peanuts. It's usually cylinder shape or rectangular shape. Nós comemos muita paçoca na época de festa junina. We eat a lot of paçoca during ginseng's time. Pastel. Pastel. Pastel is a deep fried pastry filled with whatever you want. It could be meat, could be chicken, could be pizza that we call it as cheese with tomato or cheese with ham or even banana with chocolate. Yeah, you choose. Eu comi pastel com caldo de cana hoje. I ate pastel with sugarcane drink today. In street markets, it's very common to eat pastel and sugarcane drink, which is the juice made from the sugarcane. Queijo de Minas. Minas cheese. Minas state has many kinds of cheeses, and the most famous one is the queijo de Minas, which is also called queijo branco, white cheese. You can use it with savory things, like in a sandwich, with ham, but you can also use it with sweet things. For example, with doce de leite is a sweet made of milk, or goiabada, goiabada jam. It's very, very delicious. Eu vou comer Romeo e Julieta, que é goiabada com queijo Minas. I'll eat Romeo and Juliet, which is guava jam with Minas cheese. Quindim. Quindim. Quindim is a sweet basically made of egg yolk, a lot of sugar, and coconut. It's very sweet and I really like it, but it's full of calories, so you can just try one or two. O quindim da minha avó é maravilhoso. My grandma's quindim is marvelous. Okay, that's it for today. I hope you like our lesson and I hope you try all these Brazilian dishes. Let us know which one is your favorite. See you next time. Tchau, tchau. Tudo bem? Tudo bem. Eu me chamo Nayara. E você, como se chama? Me chamo Michael. Prazer em conhecê-la, Nayara. O prazer foi meu. Como vai? Vou bem. E você, como vai? Também. Que bom. De onde você é, Nayara? Sou de São Paulo. E você, onde você mora? Em Seattle. Onde fica? Washington. A capital? Não, o estado. Eu sou brasileira. E você? Não, não sou brasileiro. Sou americano. E você? Não, eu sou italiano. Vou para Salvador com meu namorado. Você tem namorado? Sim, eu tenho namorado. É ele. Foi um prazer conhecê-la. O prazer foi nosso. Oi, tudo bem? Oi, tudo bem? Você fala português? Sim, eu falo português. Você é brasileiro? Sim, eu sou. Meu amigo Ben, ali, ele é da Inglaterra. Ele fala português?
fluentemente. Família! E aí, galera, tudo bem? Paloma here. Welcome to another Top Portuguese Words. Today's topic is 15 must-know family words. Família. Family. Família. Family. Eu amo a minha família. I love my family. Você ama a sua família? Do you love your family? I do. Eu amo. What can I say? Family. Família, família. Pai. Father. Pai. Father. Eu chamo meu pai de papai. I call my dad daddy. Well, papai is usually used by kids, and pai is a more neutral way to say it. But you can just use both, pai or papai. Esposo. Husband. Esposo. Husband. Meu esposo trabalha numa empresa multinacional. My husband works at a multinational company. You can use esposo or marido. Both are correct. Meu esposo or o meu marido. Filho. Son. Filho. Son. Essa moça tem 3 filhos e nenhuma filha. This lady has 3 sons but no daughter. So in my family's case, my mom's case would be ela tem 2 filhas, mas nenhum filho. She has 2 daughters, but no son. Irmão. Brother. Irmão. Brother. Quantos irmãos você tem? How many brothers or siblings do you have? Usually we ask this question, quantos irmãos você tem? And that means both brothers and sisters. Because in Portuguese we usually use the masculine plural form to refer to a group of people. You can also use the word in English, brother, but then that would mean a very close friend, you know, like a bro. E aí, brother? Hey, bro. Tio. Uncle. Tio. Uncle. Meu tio é muito legal. My uncle is so cool. You can also use the word tio to refer to someone that you don't know in the street, like an adult that you don't know the street, a male adult, we usually say tiozinho. For example, o tiozinho da farmácia, the man from the drugstore. But just make sure to not offend anyone. It's not offensive, but maybe someone may be offended by that. So, you know, you can just refer to someone, but don't say that to their faces. Avô, grandfather. Avô, grandfather. O avô dela é japonês. Her grandfather is Japanese. Okay, so again, the diminutives of the words. The diminutive of avô is vovô. O meu vovô é japonês. My grandpa is Japanese. Sogro, father-in-law. Sogro, father-in-law. Quantos anos tem o seu sogro? How old is your father-in-law? Okay, so don't try to translate father-in-law to Portuguese directly. That would be like a mess and no one will understand you. Just remember that word. Sogro. Mãe. Mother. Mãe. Mother. Minha mãe é professora. My mother is a teacher or a professor. So, how would you say mommy? That would be mamãe. Minha mãe, a minha mamãe. Filha, daughter, filha, daughter. Qual é o nome da sua filha? What is the name of your daughter? So some people may have difficulties to say the lha. Just imagine the H is an I or a Y. Filha, filha. And if you say fila, that would mean a line. So make sure to say filha and not fila, okay? Irmã. Sister. Irmã. Sister. Minha irmã é mais velha do que eu. My sister is older than me. But actually, in my case, my sister's not older than me, but she's taller than me. A minha irmã é mais alta do que eu. Esposa. Wife. Esposa. Wife. Você conhece a esposa dele? Do you know his wife? So we usually use esposo and esposa and marido e mulher. So you can say mulher, which means woman, to refer to someone's wife. Você conhece a mulher dele? Would mean the same thing.
Sogra. Mother-in-law. Sogra. Mother-in-law. Minha sogra é um amor de pessoa. My mother-in-law is a sweetheart. There's actually a sweet in Brazil that is called olho de sogra. Eye of mother-in-law. Yeah, it sounds a little strange, right? But it's good, it's good. It's very sweet, but it's good. Avó. Grandmother. Avó. Grandmother. Eu amo o pudim da minha avó. I love my grandmother's pudding. Well, I think grandmother's food is always delicious. What is your favorite food from grandma? Let us know in the comments. Oh, by the way, grandma would be vovó. O meu vovô e a minha vovó. Can you hear the difference? Avô, avó. Vovô, vovó. Tia. Aunt. Tia. Aunt. O bolo da minha tia é o melhor. My aunt's cake is the best. It really is. I love my aunt's bolo de cenoura or carrot cake. And don't forget, the diminutive would be titia. Okay, that's all for today. Thanks a lot for watching. And don't forget to let us know in the comments how many family members do you have. Até a próxima. See you next time. Tchau. Well, in my case, my sister's not. E aí, gente, tudo bom? Paloma here. Welcome to another Top Portuguese Words. Today's topic is Top 10 Phrases Tourists Should Never Use. Que nojo. Disgusting. Que nojo. Disgusting. Nojo means disgust and nojento is the adjective. Disgusting. So you can say que nojo or que nojento. O meu país é muito melhor do que o seu. My country is much better than yours. O meu país é muito melhor que o seu. My country is much better than yours. No, instead of saying that, you should always say eu amo seu país. I love your country. Eu preferia estar na minha casa. I'd rather be back home. Eu preferia estar na minha casa. I'd rather be back home. Well, if you're saying that, maybe it's just better to stay at home. Instead of this sentence, you should say, eu não quero mais voltar para casa. I don't want to go home anymore. Cala a boca. Shut up. Cala a boca. Shut up. Cala a boca. Actually, you shouldn't use this sentence in your country or in another country or anywhere. Instead, you can say, eu acho português muito bonito. I think Portuguese is very beautiful. Eu não estou muito interessado na sua cultura. I'm not very interested in your culture. Eu não estou muito interessado na sua cultura. I'm not very interested in your culture. Eu não estou muito interessado na sua cultura. Instead, you can say, a sua cultura é fascinante. Your culture is fascinating. Não gosto de conhecer gente nova. I don't like meeting new people. Não gosto de conhecer gente nova. I don't like meeting new people. Não gosto de conhecer gente nova. No, instead of the sentence, say, eu adoro fazer novas amizades. I love to make new friendships. Vamos comer no McDonald's mesmo. Let's just eat at McDonald's. Vamos comer no McDonald's mesmo. Let's just eat at McDonald's. That is so sad to go to another country and have so many flavorful foods to try and just eat McDonald's. Instead, I should say, what is the typical food in here? Qual é a comida típica daqui? Qual é a comida típica daqui? Isso é horrível. This is awful. Isso é horrível. This is awful. To make this sentence positive, you can say, isso é maravilhoso. This is wonderful. Isso é maravilhoso. Que tonto. How stupid. Que tonto. How stupid. Que tonto. You can be more polite and just say, que diferente.
That's different. Vocês não são civilizados. You people are uncivilized. Vocês não são civilizados. You people are uncivilized. Well, that's like the worst thing you can say to anyone, right? Okay, that's all for today. Thanks a lot for watching and let us know in the comments what other phrases you think we shouldn't use while in a foreign country. Até mais! Até a próxima! Tchau! You are at a bus terminal where you're attempting to buy a ticket from a ticket counter. There are 4 different counters. Which counter should you line up at to go to Belo Horizonte City? Which counter should you line up at to go to Belo Horizonte City? The 3rd counter is the counter for bus tickets that go to Belo Horizonte City. Terceiro guichê Belo Horizonte. You are at a bus terminal where you've just bought a long-distance ticket. Which row and seat number are you in? Which row and seat number are you in? The ticket says that you're in the 8th row in seat C. Oitava fileira, assento C. You are at a bus terminal where you're reading the schedule for long-distance buses. On which days are there no buses running? On which days are there no buses running? There are no buses running on public holidays and the 3rd Sunday of every month. Feriados nacionais, terceiro domingo do mês. Want to speak real Portuguese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at PortuguesePod101.com. You are at a bus stop where you're waiting for the 301 bus. There is a notice posted on the bus timetable. What does the notice say? What does the notice say? The notice reads, "The 301 bus does not stop here." O ônibus 301 não para aqui. You just got off a bus at a bus terminal and you're looking to catch a taxi. Which direction should you go to get to the taxi rank?
Which direction should you go to get to the taxi rank? You should head east to get to the taxi rank. Leste. Want to speak real Portuguese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at PortuguesePod101.com. Oi, meu nome é Paloma. Prazer. Hi, I'm Paloma. Nice to meet you. In this series, we are going to learn basic Portuguese expressions. It's super easy and it takes only 3 minutes. It also takes only 3 sentences. In this lesson, you're going to learn how to introduce yourself in Portuguese. It may vary a little depending on the person you're talking to. Let's first take a look at the most common way. Oi, meu nome é Paloma. Prazer em conhecê-lo. Hi, I'm Paloma. It's a pleasure to meet you. Oi, meu nome é Paloma. Prazer em conhecê-lo. Start by saying, oi, meu nome é. Then say your name. Oi, meu nome é Paloma. Finally, say, prazer em conhecê-lo. Oi, meu nome é Paloma. Prazer em conhecê-lo. Please pay attention to the end of the sentence. This version is only used if you're introducing yourself to a man, because you say, conhecê-lo. If you're introducing yourself to a woman, you should use conhecê-la. So the full sentence to introduce yourself to a woman would be, oi, meu nome é Paloma. Prazer em conhecê-la. Here's a quick tip to help you if you don't remember which article to use in the end of the sentence. Just use prazer. Prazer. Oi, meu nome é Paloma. Prazer. Oi, meu nome é Paloma. Prazer. Let's check what you've learned. Based on who I'm talking to, try to remember how to introduce yourself. Oi, meu nome é Paloma. Prazer. Oi, meu nome é Paloma. Prazer em conhecê-la. Oi, meu nome é Paloma. Prazer em conhecê-lo. When introducing yourself in Brazil, it's polite to shake hands. This is used in formal situations. In a more informal situation, people may kiss you on the cheek. The number of kisses may vary from person to person or region. Some people only kiss once, but others may kiss you 2 or even 3 times. Now it's time for Paloma's point. If you're introducing yourself to a group, you should say either conhecê-los or conhecê-las. If the group is all men or a mix of men and women, say conhecê-los. If the group is woman only, use conhecê-las. In the last lesson, we learned how to introduce ourselves in Portuguese. As good manners are a must everywhere, today we are going to learn how to thank people. Vocês estão prontos? Are you ready? Vamos começar! Then let's start! There are several ways to thank someone. Let's start with the most common phrase. Obrigado. Obrigado. Obrigado means thank you. To say thank you very much, you just need to add muito in the beginning. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito means a lot. So, muito obrigado is like saying thank you very much. In the last lesson, we saw that Portuguese words may vary according to gender. You say obrigado if you are a man. If you are a woman, you should say obrigada. Obrigada. When someone thanks you, how should you answer? There are a few things you can say. The first is de nada. De nada. This means it's nothing. You're telling the person that it's nothing worth thanking you for. There's another phrase that is often used to mean you're welcome in Portuguese. Disponha. It means welcome in English, but it's not used as often as de nada. Time for another quiz. What do you say in these situations? Muito obrigada. Muito obrigado. De nada. Now it's time for Paloma's point. In Brazil, we sometimes cut words when we are talking. For example, it's very common to hear obrigado instead of obrigado. Don't get confused between obrigado, that means fight, and obrigado, thank you. Vocês estão prontos?
Are you ready? Then let's start. The most common informal greeting is Oi. Oi. Oi means hello. We say it when we meet someone. You may also say Olá. That also means hello. Olá. Another common greeting that you hear a lot in Brazil and at PortuguesePod101.com is Tudo bem. Tudo bem? Tudo bem means is everything fine? We use it usually together with Oi or Olá to greet someone. Altogether, you can say Oi, tudo bem? Oi, tudo bem? Tudo bem is a question, but it can also be the answer. Just say tudo bem, which means everything is fine. At the end, you can add e você. And you? Tudo bem, e você? Tudo bem, e você? When it's time to leave, we have a couple of different ways to say goodbye. You may say tchau. Tchau means bye. Tchau. You can also say see you soon. Até mais. Até mais. You also have adeus, which means goodbye. But you usually use it when the person is leaving to somewhere far or you're not going to meet for some time. Adeus. You learned a lot of new phrases today. Let's review with a quiz. What do you say in these situations? Oi. Olá. Oi, tudo bem? Tudo bem, e você? Tchau, até mais. Adeus. You now know lots of ways to greet people in Portuguese. Now it's time for Paloma's point. You often hear people saying tudo bom instead of tudo bem in Brazil. Bem means well and bom means good, but you usually use both in the same situations. Although tudo bem is more grammatically correct. Uma mulher está perguntando alguma coisa para o vendedor de uma livraria. Qual livro a mulher quer ver? Com licença, eu gostaria de dar uma olhada em um livro daquela estante. Qual livro a senhora gostaria? Aquele livro sobre carros. Um momento, por favor. Este daqui? Isso mesmo. Aqui está. Qual livro a mulher quer ver? Uma mulher está perguntando alguma coisa para o vendedor de uma livraria. Qual livro a mulher quer ver? Com licença, eu gostaria de dar uma olhada em um livro daquela estante. Qual livro a senhora gostaria? Aquele livro sobre carros. Um momento, por favor. Este daqui? Isso mesmo. Aqui está. Um homem e uma mulher estão vendo o cardápio em um restaurante. O que o homem pediu? O que você vai pedir? Esta pizza parece deliciosa. Eu vou pedir isto. Eu comi pizza ontem, então... Então que tal esse hambúrguer? Boa ideia. Vou pedir isto. O que o homem pediu? Um homem e uma mulher estão vendo o cardápio em um restaurante. O que o homem pediu? O que você vai pedir? Esta pizza parece deliciosa. Eu vou pedir isto. Eu comi pizza ontem, então... Então que tal esse hambúrguer? Boa ideia. Vou pedir isto. Um homem está falando com a recepcionista de uma clínica no telefone. A que horas o homem precisa chegar lá? Alô, pois não? Alô. Até que horas vocês estão abertos hoje? Até às 6. Mas venha antes das 5:30, por favor. Tudo bem. Obrigado. A que horas o homem precisa chegar lá? Um homem está falando com a recepcionista de uma clínica no telefone. A que horas o homem precisa chegar lá? Alô, pois não? Alô, até que horas vocês estão abertos hoje?
Até às 6, mas venha antes das 5:30, por favor. Tudo bem. Obrigado. O menino está lendo o seu diário. Qual foi a primeira coisa que o menino fez esse dia? Estava um tempo bem gostoso hoje. Eu fui para a piscina à tarde e fui ver um filme à noite. Eu também estudei de manhã. Foi um dia muito bom. Qual foi a primeira coisa que o menino fez esse dia? O menino está lendo o seu diário. Qual foi a primeira coisa que o menino fez esse dia? Estava um tempo bem gostoso hoje. Eu fui para a piscina à tarde e fui ver um filme à noite. Eu também estudei de manhã. Foi um dia muito bom. A mulher e o homem estão olhando uma foto. Qual foto eles estão olhando? Esta é a foto do time de futebol do seu filho, né? Qual deles é o seu filho? Este daqui. Uau! Ele é o mais alto do time. É, ele é mais alto do que eu também. Qual foto eles estão olhando? A mulher e o homem estão olhando uma foto. Qual foto eles estão olhando? Esta é a foto do time de futebol do seu filho, né? Qual deles é o seu filho? Este daqui. Uau! Ele é o mais alto do time. É, ele é mais alto do que eu também. In this lesson, we are going to learn a very useful phrase. Do you speak English? If you find yourself in a situation where you need assistance in English, this phrase can be a lifesaver. And because you're asking it in Portuguese, you can be sure that everyone will understand what you're saying, even if their answer is no. Here's the informal way to say it. Você fala inglês? Você fala inglês? In Portuguese, verbs change depending on the pronoun that is used. Please notice the word você in the beginning of the sentence. This is the informal way to say you. The next word is the verb falar, which means to speak. Because it's referring to você, it is conjugated to você fala. And you probably recognize inglês to be English. Você fala inglês? To learn how to properly conjugate verbs in Portuguese, like falar, please look at our beginner series on PortuguesePod101.com. You can find very detailed grammar lessons and resources there. If you're talking with young people or someone the same age as you, you can add a small word to sound more natural. Moço, meaning boy, and moça, girl. It is common to address the people around you like this. Moço, moço, moça, moça. Moço, você fala inglês? Moça, você fala inglês? Now, we'll see how to talk with a person older than you. It is very easy. You just need to change você into o senhor or a senhora. That means sir and madam in English. Everything else stays the same. O senhor fala inglês? O senhor fala inglês? A senhora fala inglês? A senhora fala inglês? Adding com licença, excuse me, the sentence becomes more polite. Com licença, moço, você fala inglês? Com licença, moço, você fala inglês? Or, com licença, o senhor fala inglês? Com licença, o senhor fala inglês? The responses you receive could be one of these three. Sim, yes, sim, um pouco, a little, um pouco. Não, eu não falo inglês. No, I don't speak English. Não, eu não falo inglês. Since this last one is a negative statement, we need to say não before the verb falar. It is conjugated in the first person, eu falo. So, I don't speak is eu não falo. Now it's time for Paloma's point. For those of you who are not only English speakers, you can obviously use this question with any other language you need.
Some people in Brazil study other languages at school, so maybe you get lucky. Just substitute English with Italiano for Italian, Russo for Russian, Espanhol for Spanish, Alemão for German, or any other language. In this lesson, we mentioned the expression com licença. But did you know that this could also be used as an apology? In the next lesson, we'll learn this and other ways to apologize in Portuguese. It's never too late to show your good manners with Brazilian people. I'll see you in our next Português em 3 Minutos lesson. Até mais! In the last lesson, we learned the phrase Com licença, você fala inglês? Excuse me, do you speak English? We mentioned the phrase com licença, which means excuse me in Portuguese. In this lesson, we are going to learn how to use com licença and other words when apologizing in Portuguese. We should use com licença to get someone's attention, such as when you want to pass by them. For example, com licença, eu posso passar? Excuse me, may I pass by you? We can also use it when asking a question. Com licença, você sabe onde fica a praia de Copacabana? Excuse me, do you know where Copacabana Beach is? Another similar phrase is desculpa. This word literally means without guilt, but we use it similarly to the English I'm sorry. Desculpa. Desculpa can be used for either excuse me or I'm sorry. But what if you really want to apologize for something? There is a different phrase you might want to use. Você me desculpa? Would you forgive me? Você me desculpa. First, we have você, that means you, followed by me, which means me. And the verb desculpar referring to você, which is desculpa or forgive. One last way to apologize is using perdão, the same as pardon in English. But this is not used as much as desculpa in Brazil. Perdão. And what to answer when someone says desculpa? There are many ways to answer. You can say tudo bem. Everything's fine. Tudo bem. Or não tem problema. No problem. Não tem problema. Or não se preocupe. Don't worry. Não se preocupe. Following the verb desculpa, you can also answer está desculpado. You're forgiven. Está desculpado. Now it's time for Paloma's points. Brazilians tend to exaggerate. You might hear mil desculpas or I'm sorry 1,000 times, or even bigger numbers as um milhão, a million, to express they are really, really sorry. When learning a new language, we sometimes have a hard time with things like procrastination, discouragement, or failure. But don't panic. With a good strategy, you'll be able to overcome these difficulties. Are you ready to discover the four habits of successful learners? Number one, optimize your time. When learning a language, it's important to dedicate time to your studies regularly, even if sometimes it's difficult. You're busy with school, work, family, or friends, but you can spread out your learning throughout the day. Study whenever you have small gaps of time in your busy schedule. This can be when you're on the metro, on your lunch break, or while you're exercising. Our podcast learning format fits perfectly into your tight schedule. Number two, consistency with your chosen method. There are a lot of options when it comes to courses and learning materials. Switching from one method to another can confuse you and disrupt your progress. Focusing on one learning method will make a difference. Our method has been created and optimized by real teachers, so you can stick to it with confidence. Number three, use your language background. Many languages share some commonalities. You can find words that look or sound similar, or even share the same grammar structure. A little bit of language background will give you an edge while learning. Number four, study continuously. People are excited when they start learning a new language. The enthusiasm usually lasts until the first roadblock. This can lead to discouragement and procrastination. But don't burn yourself out. Learning a language is a marathon, not a sprint. Don't try to learn it all at once. Break things down into more digestible chunks. Learning step by step might feel slow, but it's an efficient way to learn a language. With patience, motivation, and good resources, you'll master the language. Remember, you can't learn a language overnight,
But with motivation and these daily lessons, you'll be on the road to fluency. How to respond to how are you? Tudo bem? How are you? Tudo bem? How are you? I think you already know that tudo bem can be the question and also the answer. Tudo bem? Tudo bem. Oi, tudo bem? Tudo bem, e você? E aí, beleza? Hey, what's up? E aí, beleza? Hey, what's up? Beleza means beauty, but in this case I think it means more like everything's beautiful with you. You can also answer beleza. This is very casual, so it's best to avoid it in a more formal or business situation. E você? And you? E você? And you? Of course, if someone asks you, e aí, beleza, or tudo bem, it's common courtesy to also ask them, e você? And you? Tudo ótimo. Everything is great. Tudo ótimo. Everything is great. If you don't want to answer the same way as the question, tudo bem? Tudo bem. You can also say, tudo ótimo. Everything is great. Eu estou bem. I'm fine. Eu estou bem. I'm fine. That's another option. Bem means well in Portuguese, or fine. Eu estou bem. Eu estou bem também. I'm fine too. Eu estou bem também. I'm fine too. So if you say, eu estou bem, e você? The person can answer, eu estou bem também. I'm also fine. Então tá bom. Then it's all good. It's very common to say after all these steps, então tá bom. Then it's all good. Oi, tudo bom? Tudo bem, e você? Tudo bem. Ah, então tá bom. Eu estou me sentindo mal. I'm feeling bad. Tudo bem? Não, tô me sentindo mal. No, I'm feeling bad. Maybe I ate something that wasn't good. Eu estou ótima. I'm great. Oi, tudo bom? Como você tá? How are you? Eu estou ótima. I'm great. Obrigada por perguntar. Thank you for asking. If you want to be very polite, you can say obrigado por perguntar or obrigado por perguntar. Thank you for asking. And ways to say hello in Portuguese. Oi. Hi. Oi. Oi is the most common way to say hello in Brazil. Oi. Oi, tudo bem? Oi, tudo bom, e você? Olá. Hello. Olá. This sounds a little bit more formal than oi, but you can also use it. Olá, tudo bem? Just make sure to not confuse it with the Spanish hola. It's olá. Quanto tempo? Long time no see. Quanto tempo? So much time, literally. Quanto tempo? Como você está? Long time no see. How are you? Beleza? What's up? Beleza? Do you know what beleza means? It actually means beauty in Portuguese. This is very casual, so you probably won't want to use it in a business setting or talking to your professor, just if he's very close to you. E aí, beleza? Hey, what's up? If someone says to you, beleza, you should answer, beleza. You know, beleza? Beleza. Yeah, everything is beautiful. Beleza? Beleza. Tudo bem? Is everything fine? Tudo bem? Is everything fine? A very similar sentence is tudo bem com você? Is everything fine with you? It sounds very similar, but it's usually used to express concern. For example, if you fall on the street, a stranger may come and say tudo bem com você, moço? Is everything fine with you, sir? Como você está? How are you? Como você está? This will be the closest translation to how are you in Portuguese, but we usually say tudo bem instead of como você está or como você tá. And if someone asks you como você está, you can say eu estou bem or tô bem. Como foi o seu dia? How was your day? Como foi o seu dia? If you want a short answer to this question, como foi o seu dia, you can just say foi bom, it was good, or foi ruim, it was bad. E aí? What's up? This is also very informal, so don't say it to someone older than you or in a business context. E aí, beleza? E aí, mano? Hey, bro. Bom dia.
Good morning. Bom dia. It's very common before noon to say bom dia to everyone you meet. You can say, bom dia, tudo bem? Good morning, how are you? Boa tarde. Good afternoon. Boa tarde. You can use boa tarde, afternoon, up to dawn. Boa tarde, gente. Como vocês estão hoje? Good afternoon, everyone. How are you today? Boa tarde, gente. Como vocês estão hoje? Top 10 ways to prepare for your travel. To choose your destination. Escolher o seu destino de viagem. Escolher o seu destino de viagem. Choose your destination. A senhora já escolheu o seu destino de viagem? Ma'am, did you choose your travel destination yet? So, destino de viagem is destino, destination, and viagem, travel. In a more casual situation, you wouldn't ask your travel destination. It's more common to say, você já decidiu para onde você vai? Did you already decide where you're going to? To buy a guidebook. Comprar um guia de viagem. Comprar um guia de viagem. To buy a guidebook. Vamos comigo à livraria? Preciso comprar um guia de viagem urgente. Let's go to the bookstore. I need to buy a guidebook urgently. It's always nice to have a guidebook with you when you go traveling because you have, you know, in one place all the destinations and places you should visit instead of searching on the internet. Maybe you don't have internet outside your hotel, so you need to be asking around. And if you have your guidebook, you can, you know, by yourself go around the city and you have your guide, your own guide. To save money, economizar. To save money, economizar. Economizar. Ah, tá tão difícil economizar dinheiro para viagem. Preciso me esforçar mais. Oh, it's been so hard to save money for this trip. I need to make an extra effort for it. So I have two interesting verbs in this sentence. Economizar e esforçar-se. Economizar. To save money and esforçar-se, to make an effort. So if you want to travel, you should make an effort to save money. Você precisa se esforçar para economizar. To book a flight. Comprar a passagem aérea. To book a flight. Comprar a passagem aérea. Comprar a passagem aérea. Vou comprar a passagem aérea pela internet. I'll book a flight online. This is the most common way to book flights nowadays. You just go on your computer or even on your cell phone and you book your flight instead of going to a travel agency, uma agência de viagens. You can just book online. Comprar online ou comprar pela internet. To request vacation time. Pedir férias. To request vacation time. Pedir férias. Pedir férias. Quero pedir férias em dezembro para viajar com toda a família. I want to request my vacations in December to travel with all the family. In Brazil, we have a whole month of vacations, so it's enough time to go and visit another place, even another country, or go visit your parents and spend a lot of time with your relatives. Yeah. To book a hotel. Reservar um hotel. To book a hotel. Reservar um hotel. Reservar um hotel. Você já reservou o hotel? Did you already book the hotel? It's very important to book a hotel, especially in high seasons, because if you just go there, you might not have availability in the hotel you want to go to. Yeah, so if you can, book your hotel before going to the city. To renew your passport. Renovar o seu passaporte. To renew your passport. Renovar o seu passaporte. Renovar o seu passaporte. Ah, meu passaporte está vencido. Preciso renovar o quanto antes. Oh, my passport is expired. I need to renew it ASAP. So, if you're traveling to another country, you need to make sure you have a passport and that this passport still has at least 6 months, I think, of availability of time before it expires. To pack.
Fazer as malas. To pack. Fazer as malas. Fazer as malas. Você sempre demora muito para fazer as malas. You always take too long to pack. I love this part. Fazer as malas. What I don't like is the opposite. Desfazer as malas, to unpack. Oh, it's so boring. I just like to go traveling, not come back. To buy travel insurance. Contratar seguro de viagem. To buy travel insurance. Contratar seguro de viagem. É obrigatório contratar seguro de viagem internacional. It's mandatory to buy international travel insurance. It's always a good idea to have your insurance, just in case, you know, something happens. We hope it doesn't, but, well, it's better to be safe than sorry, right? To get a visa. Tirar o visto. To get a visa. Tirar o visto. Para viajar para este país, precisamos tirar o visto. We need to get a visa to travel to this country. Nowadays, you can just check on the internet if you need a visa, if you're going to Brazil, or Portugal, or Angola, Mozambique, or any other country that speaks Portuguese. And be sure to go to the consulate ahead of time, so you have enough time to get your visa before you travel. Want to speak real Portuguese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at PortuguesePod101.com. The weather. Ensolarado. Ensolarado means sunny. Hoje está ensolarado. Today is so sunny. Fresco. Cool. You can say fresco for cool weather, or you can say fresco for vegetables. Meat. It means fresh. Cool. Eu gosto de abacaxis frescos. Abacaxi means pineapple. So, I like fresh pineapples. Eu gosto de abacaxi fresco. Nublado. It means cloudy. Hoje, o tempo está nublado. Tempo means time or weather. Today is cloudy. Ventando. Ventando means it's windy. Hoje está ventando. Ontem estava ventando. Today is windy. Yesterday it was windy. Relâmpago. Lightning. Olha esse relâmpago. Meu Deus! Look at this lightning. Oh my God! At the office. Yeah, I know you like that. Colega. Colega. Which is colleague. Essa é a minha colega de trabalho. This is my work colleague. Empresa. Company. Eu trabalho para uma empresa japonesa. E você? I work for a Japanese company. What about you? Escritório. That means office. Eu vou ao escritório todos os dias. I go to the office every day. Salário. And I'm sure that's one of your favorite words. It means salary. Hoje é dia de salário. Today is salary day. It's payment day. Vamos tomar uma cerveja gelada? You're probably gonna hear this a lot in Brazil. Vamos. Let's go. Cerveja gelada means cold beer. Brazilians really love that. Turno. Shift. Ai, que droga! Hoje eu tenho turno noturno. Que droga means that sucks. Today I have a night shift. Aww. It's in the classroom. Let's do this. Lição de casa. Homework. Hoje você tem lição de casa. Today you have homework. Prova. Test. Or it could mean to prove something. Hoje você tem prova. Today, you have a test. Aluno. Student. You can say aluno or aluna. Aluna is for girl. Eu sou aluna dessa escola. I am a student of this school. Aula.
Class. Bem-vindo à aula de hoje. Welcome to today's class. Caderno. Notebook. Professora, me desculpe, eu esqueci o caderno. Teacher, I'm sorry, I forgot my notebook. Computer words. Fones de ouvido. Headphones, you could say. Você poderia, por favor, usar seus fones de ouvido? Could you please wear your headphones? Impressora, printer. Me desculpe, a nossa impressora está quebrada. I'm sorry, our printer is broken. Microfone. Obviously, that is microphone. vamos ligar o microfone? Let's turn on the microphone. Monitor. Monitor. Sim. Por favor, olhe para o monitor. Please look at the monitor. Teclado, keyboard. Você sabe tocar teclado? Do you know how to play the keyboard? We use the same word for the piano type or for the computer type. It's exactly the same, just like English. Negative adjectives. Bravo. Angry. In my case, that would be brava because I'm a girl. Angry. Estou muito brava com você. I'm so mad at you. I'm so angry at you. Estou muito brava com você. Caro. Expensive. Isso é muito caro. Meu Deus. This is so expensive. Oh my God. Difícil. Difficult. Esse livro é muito difícil. Não entendo nada. This book is so difficult. I cannot understand anything. Nada means nothing. Ai, que nojento. Disgusting. I have to admit I use this word a lot. Que nojento. That's disgusting. Let's see. Eating with your hands before washing them. Sweating a lot and not wiping yourself. Sujo. Dirty. O seu quarto está muito sujo. Your room is so dirty. Want to speed up your language learning? Get access to all of our best PDF cheat sheets for free. Just click the link in the description and sign up for your free lifetime account right now. I'm sorry. Desculpa. Desculpa. Thank you. Obrigado. Obrigado. Don't worry. Não se preocupe. Não se preocupe. It's okay. Tudo bem. Tudo bem. Really? Verdade? Verdade? Nice to meet you. Prazer em conhecê-lo. Prazer em conhecê-lo. What time is it? Que horas são? Que horas são? Please. Por favor. Por favor. Please forgive me. Por favor, me desculpe. Por favor, me desculpe. I really appreciate it. Eu realmente aprecio isso. Eu realmente aprecio isso. I don't understand. Eu não entendo. Eu não entendo. It's difficult. É difícil. É difícil. Make yourself at home. Fique à vontade. Fique à vontade. Hello. Olá. Olá. Good morning. Bom dia. Bom dia.
Good afternoon. Boa tarde. Boa tarde. Good evening. Boa noite. Boa noite. Good night. Boa noite. Boa noite. Sorry to keep you waiting. Desculpe fazê-lo esperar. Desculpe fazê-lo esperar. How are you? Tudo bem? Tudo bem? How have you been? Como você está? Como você está? I'm good. Eu estou bem. Eu estou bem. This is for you. Isto é para você. Isto é para você. You're welcome. De nada. De nada. What's your phone number? Qual é o seu número de telefone? Qual é o seu número de telefone? How old are you? Quantos anos você tem? Quantos anos você tem? Where are you from? De onde você é? De onde você é? Where do you live? Onde você mora? Onde você mora? What is it? Que é isto? Que é isto? Awesome. Fantástico. Fantástico. Delicious. Delicioso. Delicioso. I like it. Eu gosto disso. Eu gosto disso. I don't like it. Eu não gosto. Eu não gosto. Help. Socorro. Socorro. Long time no see. Quanto tempo? Quanto tempo? Slower, please. Mais devagar, por favor. Mais devagar, por favor. Once again, please. Mais uma vez, por favor. Mais uma vez, por favor. It takes about 30 minutes by train. Demora uns 30 minutos de trem. Demora uns 30 minutos de trem. I want a bottle of water. Eu quero uma garrafa de água. Eu quero uma garrafa de água. I live in Los Angeles. Eu moro em Los Angeles. Eu moro em Los Angeles. My vacation starts in 2 weeks. Minhas férias começam daqui a 2 semanas. Minhas férias começam daqui a 2 semanas. I've changed. Eu mudei. Eu mudei. I won't do it again. Eu não vou mais fazer isso. Eu não vou mais fazer isso. This weekend I'm going to the movies. Esse fim de semana eu vou no cinema. Esse fim de semana eu vou no cinema.
What are you doing this weekend? O que você vai fazer esse fim de semana? O que você vai fazer esse fim de semana? I'll have time next week. Eu tenho tempo semana que vem. Eu tenho tempo semana que vem. I'm busy this week. Eu estou ocupada essa semana. Eu estou ocupada essa semana. Ready to start? Pronto para começar? Pronto para começar? I'm having a great time. Eu estou me divertindo muito. Eu estou me divertindo muito. Would you like to dance? Você gostaria de dançar? Você gostaria de dançar? Where do you want to go? Onde você quer ir? Onde você quer ir? Want to finally learn Portuguese the fast, fun, and easy way? In this video, I'll show you the top 10 ways to get started. So, let's begin. Number 1. Take your very first lesson. Access any audio or video lesson on PortuguesePod101.com and just press the play button to get started. Don't have an account? Don't worry. Just go to the sign up page to create an account. It takes less than 30 seconds and it's free. We have thousands of audio and video lessons covering a variety of topics like grammar, pronunciation, listening, and reading. Just click on the play button on any lesson and start learning. Number 2. Read along with the lesson. You can read along with the lesson notes or lesson transcript. These come with every lesson. The lesson notes provide you with the dialogue for the scene taught in the lesson, along with translations, a more in-depth explanation of the grammar and culture, and even vocab and sample sentences. The lesson transcript is the full word-for-word transcript of everything you hear in the lesson. And the dialogue study tool provides you with the audio for the lesson dialogue, along with the translations. Number 3, shadowing. Shadowing is a tested learning technique where you repeat what you hear. This is a great way to start speaking in minutes and practice speaking in general. If you're listening along with the lesson audio or dialogue, be sure to shadow along the way. Number 4, use the dialogue study tool to master the conversation. Here, you get the line-by-line breakdown of the conversation demonstrated in the lesson. Listen and repeat until you've mastered each line. Do this until you've mastered the entire conversation. Number 5. Use the voice recorder to perfect your pronunciation and speaking. In the dialogue study tool, you'll find a microphone icon next to each line. Click on it to record your voice. Then, compare it with the native speakers. Listen and adjust your pronunciation until you match that of the native speaker. Number 6. Review vocab with the lesson vocabulary list. Vocabulary words are the building blocks of language. You can save vocab words taught in each lesson by clicking on Add to Word Bank. Want to drill the words with smart flashcards instead? Just click on Add to Flashcard Deck to do so. Number 7. Listen to the review track. If you've studied an audio lesson before, just listen to the review track so that you don't have to listen through the entire lesson again. This is a great way to reinforce the material that you've learned, and it's great to have on the go. Just access any audio lesson and click on the download icon. Then click Review to download the review track. Number 8. Review with quizzes after the lesson. Once you're confident enough with the material taught in the lesson, be sure to take the quiz to test your newfound knowledge. Take the review questions and answer true or false for each one. Or take the writing questions and input your answer. Remember to check the answers by clicking on the Check Answers button. Number 9. Participate and leave a comment. The best way to master what you've learned is to use it. Join the community of learners by leaving a comment below at the end of every lesson. Our dedicated teachers will check your responses to correct you on any mistakes or provide you with helpful study tips and advice. And finally, number 10. Move on to the next lesson. Done with a lesson? Mark the lesson as complete. You can see your overall learning progress on your dashboard. If you particularly enjoyed the lesson, mark the lesson as favorite so that you can come back to it later at any time.
Click on the forward arrow to move on to the next lesson and continue learning. If you enjoyed these tips, hit the like button, share it with anyone who's trying to learn Portuguese, and subscribe to our channel. We release new videos every week. Remember, you can sign up to PortuguesePod101.com by clicking on the link in the description. Sign up takes less than 30 seconds, and it's free. I'll see you next time. Bye! Oi, gente, tudo bom? Paloma here. Welcome to Top 10 Ways to Remember Words. Eu aprendo sobre as raízes das palavras e como palavras diferentes são relacionadas umas com as outras. I learn about the roots of words and how different words are related to each other. É mais fácil de lembrar as palavras quando você sabe as raízes delas. It's easier to remember words when you know the roots. So you can relate some verbs with now, for example, correr, to run, and corrida, running. Also, fight, luta, with fighting, lutar. Eu categorizo novas palavras com outras palavras relacionadas que eu já conheço. I categorize new words with other related words that I already know. I think, for example, you could categorize all words that are related to home. Lar, casa, casão, casarão, casinha. There would be different ways to say home or house in Portuguese. Eu costumo assistir TV ou vídeos no YouTube que são feitos para crianças pequenas. I often watch TV or YouTube videos that are designed for young children. One of my favorite shows when I was little would be Castelo Rá-Tim-Bum. Rá-Tim-Bum Castle. Another one that was my favorite was Cocoricó. Cocoricó is the sound that the rooster do. Cocoricó! Eu procurei alguns vídeos infantis no YouTube para aprender português. I searched for some kids' videos on YouTube to learn Portuguese. Eu escuto músicas e memorizo as letras. I listen to songs and memorize the lyrics. This is a very nice technique because usually you like the song you're learning, so it's easier to learn. That was one of the ways I learned English. Eu baixei várias músicas brasileiras para aprender português. I downloaded many Brazilian songs to learn Portuguese. Eu falo as palavras em voz alta para que eu possa ouvi-las. I say words out loud so that I can actually hear them. One thing is to understand the language, and the other thing is to be able to speak and communicate in the language. If you don't try to speak it out loud, you will never know if you can communicate and speak in the language. So, you gotta try and don't be ashamed. Não tenha vergonha. Just try to speak it. Eu falo tudo errado, mas eu tento falar em português. I say it all wrong, but I try to speak in Portuguese. Eu falo o máximo possível com falantes nativos. I speak as often as possible with native speakers. If you're speaking with native speakers, there's no way you won't learn the language or the words that you want to remember. Because if you don't say the correct words, they will help you and try to correct you. That's very nice to have people that speak the language to motivate you too. Eu tenho vários amigos brasileiros que me ajudam com meu português. I have many Brazilian friends that help me with my Portuguese. Eu tento pensar em português, porque daí se torna natural para o meu processo de pensamento. I try to think in Portuguese, so it becomes natural to my thought process. One of the things that I noticed when I was learning English is that if you don't think in the language you're speaking, your brain has to do so many translations that you won't be able to become fluent in that language. So try to think little by little in the language you're learning, that it will help you a lot. Quando eu estou pensando em português, eu não consigo pensar em inglês. When I'm thinking in Portuguese, I can't think in English. Eu tento usar a língua repetidamente no contexto da vida cotidiana. I try to use the language routinely in the context of daily life. You can call little things in Portuguese in your house, like nouns, for example, spoon, colher, fork, garfo. You can also use your dog for talking to him in Portuguese and teach him some tricks in Portuguese. A minha professora de inglês só falava em inglês com o gato dela. My English teacher only spoke in English with her cat. That's true. Eu uso a repetição. Ler, escrever e falar as palavras várias vezes. I use repetition. Reading, writing and speaking words over and over again. You know that commercial that is on TV and it's like every 10 minutes the commercial is there again on your TV? There's no way you forget that commercial, right?
You gotta do the same with words. You just say that word again and again and again, and there will be no way you'll forget it. Eu precisava decorar uma frase em português e fiquei falando ela o dia inteiro. I needed to memorize a phrase in Portuguese, so I spoke it all day long. Ler o máximo possível, especialmente o jornal, me ajuda a lembrar as palavras. Reading as much as possible, especially the newspaper, helps me to remember words. Newspaper is kind of advanced Portuguese because you won't find easy conversational words. They will be more formal and business words. But if you're already in that level, yeah, that would be a great help for you to read newspaper. Nowadays, you can find newspaper online and also on YouTube. There are many news channels. So that's a very good way to memorize and remember everyday words. Eu leio o jornal todos os dias para aprender palavras de economia. I read the newspaper every day to learn economy words. O fim, the end. Thanks a lot for watching and don't forget to subscribe to our YouTube channel. See you next time. You've decided to study a new language. So now what? Well, you want to become fluent fast, right? Here are the top 5 shortcuts to learning a language. Number 1. Create a study schedule and set some goals. Many language learners are unorganized. Creating a schedule allows you to free up time to study consistently. Goals give you motivation and something to strive for. Number 2. Make it fun. If you learn how to make your study time enjoyable, chances are you'll be more inclined to study. Watch a TV show with subtitles or listen to some music. Number 3. Find a language partner. This is the best way to improve your conversation skills. It will help you gain fluency even faster and increase confidence when speaking. Number 4. Use word lists to build up a solid vocabulary. This is a great way to build up your fluency, one word at a time. Luckily, we have all the word lists you need, with a range of topics, from food to love. Choose whichever language you want to study and go. Number 5. Don't be afraid to make mistakes. Nothing helps you improve more than correcting your own errors. You're more likely to remember it correctly the next time around. Everyone makes mistakes. Don't be afraid to learn from them. There's no magical way to learn a new language overnight, but doing all of these can really help your learning process. And remember, if you're interested in getting on the fast track to fluency, sign up for your free lifetime account, no credit card required, and you'll get the best free online resources. Start learning now. Oi, gente, tudo bem? This is Jade Furuta, and welcome to another Portuguese Weekly Words. Today's theme is life events. Yay, this sounds exciting. Nascimento. Birth. O nascimento de uma criança é um milagre. O nascimento de uma criança é um milagre. A child's birth is a miracle. Aniversário. Birthday. O meu aniversário é dia 16 de dezembro. O meu aniversário é dia 16 de dezembro. My birthday is December 16th. Casamento. Wedding. Que cerimônia de casamento linda. Que cerimônia de casamento linda. What a beautiful wedding ceremony. Se aposentar. Se aposentar. To retire. Quando você vai se aposentar? Quando você vai se aposentar? When are you gonna retire? Morrer. To die. Eu vou morrer de rir com esse filme. I'm gonna die of laughing with this movie. Acabou! The end. Thank you for watching and até a semana que vem. See you next week. Beijo! Tchau! Um homem está informando o desempenho das vendas da empresa numa reunião. Quais dois gráficos ele está usando na sua apresentação? Por favor, vejam os documentos que eu distribuí.
No gráfico da esquerda, temos as vendas da empresa nos últimos 3 anos e a previsão de vendas para o ano corrente. E no gráfico da direita, temos a análise mensal das vendas até outubro deste ano. Agora, por favor, deem uma olhada no gráfico da esquerda. Ele mostra que as vendas cresceram num ritmo constante nos últimos 3 anos. E se nós continuarmos a aumentar as nossas vendas, o total de vendas vai mostrar um avanço sobre o ano passado. Agora vamos ver o gráfico da direita. O gráfico da direita mostra que as campanhas publicitárias de abril e agosto foram muito eficientes. Mas as vendas diminuíram em maio e setembro depois das campanhas. É verdade, mas esse tipo de desempenho é inevitável. Mas eu tenho a expectativa de que as vendas anuais deste ano mostrem um aumento sobre o ano passado se nós continuarmos a aumentar nossas vendas. Quais dois gráficos ele está usando na sua apresentação? Um homem está informando o desempenho das vendas da empresa numa reunião. Quais dois gráficos ele está usando na sua apresentação? Por favor, vejam os documentos que eu distribuí. No gráfico da esquerda, temos as vendas da empresa nos últimos 3 anos e a previsão de vendas para o ano corrente. E no gráfico da direita, temos a análise mensal das vendas até outubro deste ano. Agora, por favor, deem uma olhada no gráfico da esquerda. Ele mostra que as vendas cresceram num ritmo constante nos últimos 3 anos. E se nós continuarmos a aumentar as nossas vendas, o total de vendas vai mostrar um avanço sobre o ano passado. Agora vamos ver o gráfico da direita. O gráfico da direita mostra que as campanhas publicitárias de abril e agosto foram muito eficientes. Mas as vendas diminuíram em maio e setembro depois das campanhas. É verdade, mas esse tipo de desempenho é inevitável. Mas eu tenho a expectativa de que as vendas anuais deste ano mostrem um aumento sobre o ano passado se nós continuarmos a aumentar nossas vendas. Um homem está se inscrevendo numa academia e perguntando sobre as políticas da academia. Que tipo de plano ele vai escolher? Eu vou começar explicando as diferentes opções de planos, como você pode ver nesse folheto. O plano básico inclui musculação e piscina, qualquer hora e dia. Mas nós também temos um plano matinal, onde as pessoas podem usar nossos equipamentos somente pelas manhãs, e um plano noturno para pessoas que preferem vir só à noite. Quais são as horas para o plano matinal? No plano matinal, você pode usar nossos equipamentos das 6 às 10 da manhã, e no plano noturno é das 6 às 11 da noite. Entendi. Então, no plano matinal, eu posso vir e usar as máquinas antes de ir para o trabalho. Exatamente. O plano matinal é popular entre as pessoas que trabalham das 9 às 5. E nós também temos planos que incluem somente a sala de musculação ou a piscina, se você quiser usar só um deles. Eu quero usar a sala de musculação e a piscina. Acho que vou vir fazer musculação de manhã cedo antes de ir para o trabalho durante a semana e usar a piscina no final de semana. Você tem algum plano em que eu possa usar a academia de manhã durante a semana, mas usar o dia inteiro no final de semana? Me desculpe, mas nós não temos nenhum plano desse tipo. Tudo bem. Eu acho que eu não consigo acordar tão cedo no final de semana, então vou ficar com esse outro plano. Que tipo de plano ele vai escolher? Um homem está se inscrevendo numa academia e perguntando sobre as políticas da academia. Que tipo de plano ele vai escolher? Eu vou começar explicando as diferentes opções de planos, como você pode ver nesse folheto. O plano básico inclui musculação e piscina, qualquer hora e dia. Mas nós também temos um plano matinal, onde as pessoas podem usar nossos equipamentos somente pelas manhãs, e um plano noturno para pessoas que preferem vir só à noite. Quais são as horas para o plano matinal? No plano matinal, você pode usar nossos equipamentos das 6 às 10 da manhã, e no plano noturno é das 6 às 11 da noite. Entendi. Então, no plano matinal, eu posso vir e usar as máquinas antes de ir para o trabalho. Exatamente. O plano matinal é popular entre as pessoas que trabalham das 9 às 5. E nós também temos planos que incluem somente a sala de musculação ou a piscina, se você quiser usar só um deles. Eu quero usar a sala de musculação e a piscina. Acho que vou vir fazer musculação de manhã cedo antes de ir para o trabalho durante a semana e usar a piscina no final de semana. Você tem algum plano em que eu possa usar a academia de manhã durante a semana,
mas usar o dia inteiro no final de semana? Me desculpe, mas nós não temos nenhum plano desse tipo. Tudo bem. Eu acho que eu não consigo acordar tão cedo no final de semana, então vou ficar com esse outro plano. Want to speak real Portuguese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at PortuguesePod101.com. Hi everyone, I'm Gabriela. How are your Portuguese listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Uma mulher está perguntando alguma coisa para o vendedor de uma livraria. Qual livro a mulher quer ver? Com licença, eu gostaria de dar uma olhada em um livro daquela estante. Qual livro a senhora gostaria? Aquele livro sobre carros. Um momento, por favor. Este daqui? Isso mesmo. Aqui está. Qual livro a mulher quer ver? Uma mulher está perguntando alguma coisa para o vendedor de uma livraria. Qual livro a mulher quer ver? Com licença, eu gostaria de dar uma olhada em um livro daquela estante. Qual livro a senhora gostaria? Aquele livro sobre carros. Um momento, por favor. Este daqui? Isso mesmo. Aqui está. Um homem e uma mulher estão vendo o cardápio em um restaurante. O que o homem pediu? O que você vai pedir? Esta pizza parece deliciosa. Eu vou pedir isto. Eu comi pizza ontem, então... Então que tal esse hambúrguer? Boa ideia. Vou pedir isto. O que o homem pediu? Um homem e uma mulher estão vendo o cardápio em um restaurante. O que o homem pediu? O que você vai pedir? Esta pizza parece deliciosa. Eu vou pedir isto. Eu comi pizza ontem, então... Então que tal esse hambúrguer? Boa ideia. Vou pedir isto. Um homem está falando com a recepcionista de uma clínica no telefone. A que horas o homem precisa chegar lá? Alô, pois não? Alô, até que horas vocês estão abertos hoje? Até às 6, mas venha antes das 5:30, por favor. Tudo bem, obrigado. A que horas o homem precisa chegar lá? Um homem está falando com a recepcionista de uma clínica no telefone. A que horas o homem precisa chegar lá? Alô, pois não? Alô, até que horas vocês estão abertos hoje? Até às 6, mas venha antes das 5:30, por favor. Tudo bem, obrigado. Tudo bem? Tudo bem. Eu me chamo Nayara, e você, como se chama? Me chamo Michael. Prazer em conhecê-la, Nayara. O prazer foi meu. Como vai? Vou bem. E você, como vai? Também. Que bom. O menino está lendo o seu diário. Qual foi a primeira coisa que o menino fez esse dia? Estava um tempo bem gostoso hoje. Eu fui para a piscina à tarde e fui ver um filme à noite. Eu também estudei de manhã. Foi um dia muito bom. Qual foi a primeira coisa que o menino fez esse dia? O menino está lendo o seu diário. Qual foi a primeira coisa que o menino fez esse dia? Estava um tempo bem gostoso hoje. Eu fui para a piscina à tarde e fui ver um filme à noite. Eu também estudei de manhã. Foi um dia muito bom. A mulher e o homem estão olhando uma foto.
Qual foto eles estão olhando? Esta é a foto do time de futebol do seu filho, né? Qual deles é o seu filho? Este daqui. Uau! Ele é o mais alto do time. É, ele é mais alto do que eu também. Qual foto eles estão olhando? A mulher e o homem estão olhando uma foto. Qual foto eles estão olhando? Esta é a foto do time de futebol do seu filho, né? Qual deles é o seu filho? Este daqui. Uau! Ele é o mais alto do time. É, ele é mais alto do que eu também. Um homem e uma mulher estão conversando. Quando eles vão ver o filme? Que tal nós assistirmos um filme no sábado que vem? Sim, eu adoraria. Mas eu tenho trabalho na parte da manhã. Que horas você sai do trabalho? Eu saio às 2. Então vamos nos encontrar no café às 3 e vemos o filme às 4. Ok. Quando eles vão ver o filme? Um homem e uma mulher estão conversando. Quando eles vão ver o filme? Que tal nós assistirmos um filme no sábado que vem? Sim, eu adoraria. Mas eu tenho trabalho na parte da manhã. Que horas você sai do trabalho? Eu saio às 2. Então vamos nos encontrar no café às 3 e vemos o filme às 4. Ok. De onde você é, Nayara? Sou de São Paulo. E você? Onde você mora? Em Seattle. Onde fica? Washington. A capital? Não, o estado. Eu sou brasileira. E você? Não sou brasileiro. Sou americano? E você? Não, eu sou italiano. Vou para Salvador com meu namorado. Você tem namorado? Sim, eu tenho namorado. É ele. Foi um prazer conhecê-la. O prazer foi nosso. Um homem está conversando com uma vendedora. Qual camisa ele vai comprar? Qual camisa você acha que é melhor? A branca ou a azul? Bom, eu acho que a azul ficou boa. Ela combina com o paletó cinza do senhor. Você acha? Mas não combina com a minha gravata vermelha, não é? É verdade. Tá bom, então. Eu vou levar a branca, não a azul. Qual camisa ele vai comprar? Um homem está conversando com uma vendedora. Qual camisa ele vai comprar? Qual camisa você acha que é melhor? A branca ou a azul? Bom, eu acho que a azul ficou boa. Ela combina com o paletó cinza do senhor. Você acha? Mas não combina com a minha gravata vermelha, não é? É verdade. Tá bom, então. Eu vou levar a branca, não a azul. Um homem está em uma lanchonete. Qual combo ele vai pedir? Oi, eu queria um combo de hambúrguer especial. Tudo bem. O senhor pode escolher entre batata frita ou salada. Salada, por favor. Tudo bem. E qual bebida o senhor gostaria? Uma Coca-Cola, por favor. Qual combo ele vai pedir? Um homem está em uma lanchonete. Qual combo ele vai pedir? Oi. Eu queria um combo de hambúrguer especial. Tudo bem. O senhor pode escolher entre batata frita ou salada. Salada, por favor. Tudo bem. E qual bebida o senhor gostaria? Uma Coca-Cola, por favor.
Uma professora está preparando um bolo. O que a professora colocou nele? Hoje, nós vamos fazer um bolo. Primeiro, misture a manteiga com o açúcar. Depois, adicione 2 ovos e bata bem. Adicione a farinha e misture levemente. Coloque no forno e asse por 50 minutos. E pronto! O que a professora colocou nele? Uma professora está preparando um bolo. O que a professora colocou nele? Hoje, nós vamos fazer um bolo. Primeiro, misture a manteiga com o açúcar. Depois, adicione 2 ovos e bata bem. Adicione a farinha e misture levemente. Coloque no forno e asse por 50 minutos. E pronto! Want to speak real Portuguese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at PortuguesePod101.com. Oi, tudo bem? Oi, tudo bem? Você fala português? Sim, eu falo português. Você é brasileiro? Sim, eu sou. Meu amigo Ben, ali, ele é da Inglaterra. Ele fala português? Fluentemente. How are your Portuguese listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Um homem e uma mulher estão conversando. O que eles vão fazer primeiro? O que você quer fazer hoje? Eu quero ver um filme. Tá, eu quero assistir um jogo de beisebol na TV. Ah, e eu também quero fazer compra. O meu jogo de beisebol começa à 1 da tarde. Ok, então vamos ver o filme primeiro e depois você pode assistir o jogo de beisebol. Tudo bem, e vamos fazer as compras à noite. O que eles vão fazer primeiro? Um homem e uma mulher estão conversando. O que eles vão fazer primeiro? O que você quer fazer hoje? Eu quero ver um filme. Tá, eu quero assistir um jogo de beisebol na TV. Ah, e eu também quero fazer compra. O meu jogo de beisebol começa à 1 da tarde. Ok, então vamos ver o filme primeiro e depois você pode assistir o jogo de beisebol. Tudo bem, e vamos fazer as compras à noite. Um professor e uma aluna estão conversando. Quando a aluna irá ao escritório do professor? Eu não consegui entender muito bem a aula de hoje. Eu posso te ajudar. Você tem alguma pergunta? Tenho muitas. O senhor tem tempo agora? Eu estou um pouco ocupado agora, mas você pode passar no meu escritório à tarde. Eu vou estar lá de 1 às 4 da tarde. Entendi, obrigada. Eu vou lá pelas 2, então. Quando a aluna irá ao escritório do professor? Um professor e uma aluna estão conversando. Quando a aluna irá ao escritório do professor? Eu não consegui entender muito bem a aula de hoje. Eu posso te ajudar. Você tem alguma pergunta? Tenho muitas. O senhor tem tempo agora? Eu estou um pouco ocupado agora, mas você pode passar no meu escritório à tarde. Eu vou estar lá de 1 às 4 da tarde. Entendi, obrigada. Eu vou lá pelas 2, então. Uma mulher está almoçando em um restaurante. O que ela vai pedir? A senhora gostaria de uma sobremesa ou café? Qual sobremesa vocês têm? Temos pudim de leite e torta de maçã. Acho que não, obrigada. Eu quero só um cafezinho, por favor.
A senhora quer com açúcar e leite? Eu gostaria de um pouco de leite, por favor. O que ela vai pedir? Uma mulher está almoçando em um restaurante. O que ela vai pedir? A senhora gostaria de uma sobremesa ou café? Qual sobremesa vocês têm? Temos pudim de leite e torta de maçã. Acho que não, obrigada. Eu quero só um cafezinho, por favor. A senhora quer com açúcar e leite? Eu gostaria de um pouco de leite, por favor. E aí, gente, beleza? Hi, everyone, how are you? Welcome to Top 10 False Cognates in Portuguese. Puxar, empurrar. To pull, to push. I always get confused when I get to a door and it's written puxar or to push, because I never remember if it's to puxar, to pull, or empurrar, to push. É pra puxar ou empurrar? Is it for pull or to push? Assistir, ajudar. To watch, to assist. You can actually use this word assistir to mean assist, but we usually use this to mean watch. Eu estou assistindo o filme. I'm watching a movie. Oh, great. Na verdade, atualmente. Actually, nowadays. So many people get confused with actually because they think it means atualmente or nowadays, currently, in Portuguese, but it means na verdade. Na verdade, eu não quis dizer isso. Actually, I didn't mean to say that. Colégio, faculdade. School, college. So you might confuse college with colégio, but we use the word colégio to mean private schools or more specifically high schools. Eu fui pro colégio hoje. I went to school today. Ele já está na faculdade. He's already at college. Esquisito, requintado. Weird, exquisite. So if you just come to Brazil and say, que esquisito, people will be like, wow, you're criticizing my food, because it means, that's weird, not, that's rich, that's tasty. So you could say, nossa, que esquisito, eu tinha deixado aqui. Well, that's weird, I had left it here. Esse é um prato muito requintado. This is a very exquisite dish. Idioma, expressão idiomática, language, idiom. That's a pretty easy way to get confused, because idiom means expressão idiomática and not idioma, which means language. Eu sei muitas expressões idiomáticas nesse idioma. I know many idioms in this language. Pretender, fingir. To intend, to pretend. These two words sound very similar, pretender and to pretend, but they are totally different. Pretender means to intend. Eu pretendo ir ao Brasil ano que vem. I intend to go to Brazil next year. Ele está fingindo que está ajudando. He's just pretending he's helping. Lanche, almoço. Snack, lunch. So this is actually one of the first false cognates that I learned when I was in English school, because my teacher just asked me, what did you have for lunch? And I was like, no, I didn't have lunch yet. I'm just, you know, it's just 2 o'clock. I just had... how do you say that in English? Oh, that's lunch. Yeah, almoço. It's lunch. And lanche in Portuguese is snack. So I was saying, I didn't have any snack yet. But I thought, you know, I got confused. Ela nunca almoça e sempre toma lanche. She never has lunch and always eats snacks. Parentes, pais. Relative, parents. Yeah, that's a very confusing one. You can say, os meus parentes vão vir hoje. My relatives are coming today. Os meus pais não vieram. My parents didn't come. Realizar, perceber. To carry out, to realize. So this is a very tricky two verbs. Realizar and realize. Nós vamos realizar uma festa semana que vem. We are carrying out a party next week. Eu não percebi que eu estava errado. I didn't realize I was wrong. How are your Portuguese listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Uma mulher está esperando homem. Onde a mulher está agora?
Alô, eu quero me desculpar já, porque vou chegar uns 30 minutos atrasado. Tudo bem, eu vou te esperar na cafeteria, então. Na cafeteria? Onde fica isso? Fica do lado da livraria. Fica de frente para uma padaria. Tá bom. Onde a mulher está agora? Uma mulher está esperando um homem. Onde a mulher está agora? Alô, eu quero me desculpar já, porque vou chegar uns 30 minutos atrasado. Tudo bem, eu vou te esperar na cafeteria, então. Na cafeteria? Onde fica isso? Fica do lado da livraria. Fica de frente para uma padaria. Tá bom. Um homem e uma mulher estão conversando sobre as férias de verão. O que a mulher vai fazer durante as suas férias de verão? Você já planejou as suas férias de verão? Ainda não. Eu acho que eu quero ir para a praia ou para o interior. Eu vou para a praia com os meus amigos. A gente vai surfar. Que legal! Por que você não vem com a gente? Seria ótimo. Eu vou com vocês, então. O que a mulher vai fazer durante as suas férias de verão? Um homem e uma mulher estão conversando sobre as férias de verão. O que a mulher vai fazer durante as suas férias de verão? Você já planejou as suas férias de verão? Ainda não. Eu acho que eu quero ir para a praia ou para o interior. Eu vou para a praia com os meus amigos. A gente vai surfar. Que legal! Por que você não vem com a gente? Seria ótimo. Eu vou com vocês, então. Um homem e uma mulher estão conversando. O que a mulher comeu de manhã? Ah, eu estou com fome. Você tomou café da manhã? Tomei, mas comi bem pouquinho. O que você comeu? Um iogurte e um café. É muito pouco. Você deveria comer um pão e uma fruta. O que a mulher comeu de manhã? Um homem e uma mulher estão conversando. O que a mulher comeu de manhã? Ah, eu estou com fome. Você tomou café da manhã? Tomei, mas comi bem pouquinho. O que você comeu? Um iogurte e um café. É muito pouco. Você deveria comer um pão e uma fruta. Bom dia, gente. Tudo bom? Paloma here. Welcome to Top Portuguese Words. Today's topic is top 10 compliments you always want to hear. Number 1. Você é muito bonita. You're very beautiful. You could also say to a man that would be você é muito bonito. You're very handsome. Especially for girls when you wake up and put makeup. It's so good if someone tells you você é muito bonita. Or it could be você está muito bonita hoje. You look very beautiful today. Que inteligente que você é. How smart you are. Maybe your Brazilian friends will tell you que inteligente que você é. Because you're learning Portuguese and it's not very easy. But if someone tells you with a different intonation, for example, que inteligente que você é, it means like, are you dumb? Like, you're not very smart. So please take care how you use this phrase, okay? Você é uma super amiga. You're an awesome friend. You can also say você é um super amigo for your boyfriend, like a man friend. But for girls, it's amiga. Você é uma super amiga. Eu te adoro. I love you. I adore you. É impressão minha ou você tá mais magra? Is it me or are you thinner? Especially if you're working out and making a lot of exercises, malhando. Yeah, going to the gym, indo na academia. It's so good if someone tells you. É impressão minha ou você tá mais magra? Is it me or are you thinner? O seu currículo é impressionante. Your resume is impressive. So if you go to a job interview
or entrevista de trabalho, the interviewer or entrevistador might tell you, "Wow, você fala português. Wow, you speak Portuguese. O seu currículo é impressionante. Your resume is impressive. Bom trabalho. Great job." You probably hear this sentence at your workplace. For example, if you work very hard and your boss comes to you and tells you, "Bom trabalho. Great job." Você tem bom gosto. You have good taste. I really like when, for example, a cousin of mine asks me to help her choosing a dress or making her hair because they tell me, "Você tem bom gosto. You have good taste." "Oh, it's so good. Obrigada." "O seu sorriso é lindo." "Your smile is beautiful." Maybe when you were a kid, you used to use brackets or aparelhos. But when you grow up, at least you have a nice smile, right? O seu sorriso é lindo. Your smile is beautiful. Você está maravilhosa. You look gorgeous. You're waiting for your date, and then he knocks on your door. You open it, and he looks at you and says, "Você está maravilhosa. You look gorgeous." It can also be said by friends, especially girlfriends. "Amiga, você tá maravilhosa." "Girl, you're beautiful, you're gorgeous." "Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Ela, menina que vem e que passa. Nossa, amiga, você canta muito bem." "Wow, my friend, you sing very well." Hi everyone, I'm Gabriela. How are your Portuguese listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Uma mulher está em uma loja de departamentos. Para qual andar ela vai? Com licença, onde ficam as roupas de crianças? Ficam no quinto e sexto andar. Vocês também têm roupa para bebê? Sim, temos muitas roupas de bebê no sexto andar. Muito obrigada. Vou dar uma olhada lá, então. Para qual andar ela vai? Uma mulher está em uma loja de departamentos. Para qual andar ela vai? Com licença, onde ficam as roupas de crianças? Ficam no quinto e sexto andar. Vocês também têm roupa para bebê? Sim, temos muitas roupas de bebê no sexto andar. Muito obrigada. Vou dar uma olhada lá, então. Um homem e uma mulher estão conversando. Quantos anos o homem tem agora? Seu aniversário é daqui a pouco. É sim. É depois de amanhã. Quantos anos você vai fazer? Eu vou fazer 60 anos. Parabéns! Vamos comemorar. Muito obrigado. Quantos anos o homem tem agora? Um homem e uma mulher estão conversando. Quantos anos o homem tem agora? Seu aniversário é daqui a pouco. É sim. É depois de amanhã. Quantos anos você vai fazer? Eu vou fazer 60 anos. Parabéns! Vamos comemorar. Muito obrigado. A mulher está olhando roupas em uma boutique. O que ela vai comprar? Eu gostei das duas, da saia azul e da saia branca. A saia branca está saindo bastante. Aham. Mas a azul é um pouco cara. É um pouco, mas combina com você. Não dá para levar as duas. Eu vou levar só a branca, então. Tudo bem. Muito obrigado. O que ela vai comprar? A mulher está olhando roupas em uma boutique. O que ela vai comprar? Eu gostei das duas, da saia azul e da saia branca. A saia branca está saindo bastante.
Aham. Mas a azul é um pouco cara. É um pouco, mas combina com você. Não dá para levar as duas. Eu vou levar só a branca, então. Tudo bem. Muito obrigado. E aí, gente, tudo bom? Paloma here. Welcome to another Top Portuguese Words. Today's topic is Top 10 Phrases Tourists Should Never Use. Que nojo. Disgusting. Que nojo. Disgusting. Nojo means disgust, and nojento is the adjective, disgusting. So you can say que nojo or que nojento. O meu país é muito melhor do que o seu. My country is much better than yours. O meu país é muito melhor que o seu. My country is much better than yours. No, instead of saying that, you should always say eu amo seu país. I love your country. Eu preferia estar na minha casa. I'd rather be back home. Eu preferia estar na minha casa. I'd rather be back home. Well, if you're saying that, maybe it's just better to stay at home. Instead of this sentence, you should say, eu não quero mais voltar para casa. I don't want to go home anymore. Cala a boca. Shut up. Cala a boca. Shut up. Cala a boca. Actually, you shouldn't use this sentence in your country or in another country or anywhere. Instead, you can say, eu acho português muito bonito. I think Portuguese is very beautiful. Eu não estou muito interessado na sua cultura. I'm not very interested in your culture. Eu não estou muito interessado na sua cultura. I'm not very interested in your culture. Eu não estou muito interessado na sua cultura. Instead, you can say, a sua cultura é fascinante. Your culture is fascinating. Não gosto de conhecer gente nova. I don't like meeting new people. Não gosto de conhecer gente nova. I don't like meeting new people. Não gosto de conhecer gente nova. No, instead of the sentence, say, eu adoro fazer novas amizades. I love to make new friendships. Vamos comer no McDonald's mesmo. Let's just eat at McDonald's. Vamos comer no McDonald's mesmo. Let's just eat at McDonald's. That is so sad to go to another country and have so many flavorful foods to try and just eat McDonald's. Instead, you should say, what is the typical food in here? Qual é a comida típica daqui? Qual é a comida típica daqui? Isso é horrível. This is awful. Isso é horrível. This is awful. To make this sentence positive, you can say, isso é maravilhoso. This is wonderful. Isso é maravilhoso. Que tonto. How stupid. Que tonto. How stupid. Que tonto. You can be more polite and just say, que diferente. That's different. Vocês não são civilizados. You people are uncivilized. Vocês não são civilizados. You people are uncivilized. Well, that's like the worst thing you can say to anyone, right? Want to speak real Portuguese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at PortuguesePod101.com. How are your Portuguese listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Homem e uma mulher estão conversando. Quantas pessoas no total vão vir para a festa? A festa vai ser amanhã. Quem vai vir para a festa? Nós dois amigos meus e o professor. Então somos cinco. Ah, mas o professor vai vir com a esposa dele. Tudo bem.
Quantas pessoas no total vão vir para a festa? Um homem e uma mulher estão conversando. Quantas pessoas no total vão vir para a festa? A festa vai ser amanhã. Quem vai vir para a festa? Nós dois, dois amigos meus e o professor. Então somos cinco. Ah, mas o professor vai vir com a esposa dele. Tudo bem. Uma mulher comprou uma cama. Onde ela vai colocá-la? Esta cama é grande. É sim. Não dá para deixar perto da porta. Vamos colocá-la no fundo do quarto. Será que a gente coloca de lado? Não. Melhor deixar encostado na parede. Ok. Vamos fazer isso, então. Onde ela vai colocá-la? Uma mulher comprou uma cama. Onde ela vai colocá-la? Esta cama é grande. É sim. Não dá para deixar perto da porta. Vamos colocá-la no fundo do quarto. Será que a gente coloca de lado? Não. Melhor deixar encostado na parede. Ok. Vamos fazer isso, então. Um professor está conversando com os alunos. O que os alunos vão levar? Amanhã nós vamos ao museu. Levem uma caneta e um caderno e alguma coisa para beber. Vamos almoçar no restaurante do museu, então vocês não precisam levar sanduíches. E o guarda-chuva? Pode ser que chova. É melhor levar também. Tudo bem. O que os alunos vão levar? Um professor está conversando com os alunos. O que os alunos vão levar? Amanhã nós vamos ao museu. Levem uma caneta e um caderno e alguma coisa para beber. Vamos almoçar no restaurante do museu, então vocês não precisam levar sanduíches. E o guarda-chuva? Pode ser que chova. É melhor levar também. Tudo bem. Oi, gente, tudo bom? Eu sou a Paloma. Welcome to another Top Portuguese Words. Today's theme is... Ten Must Know Autumn Vocabulary. Suéter. Sweater. Suéter. Sweater. Preciso comprar uma roupa mais quentinha. Estava pensando em um suéter. I need to buy warmer clothes. I was thinking about a sweater. In Brazil, the seasons don't change that much. So during autumn, it's not usually very cold. So even with a sweater or many people without, like with t-shirts, they will just stay okay during autumn time in Brazil. Chuvoso. Rainy. Chuvoso. Rainy. Esta semana vai ser chuvosa. Cuidado no trânsito, viu? This will be a rainy week. Be careful of the traffic, okay? It's common to rain in autumn, but the time where we have the most rain in Brazil, at least in the southern part, is during the end of spring, so around November, December. Com vento. Windy. Com vento. Windy. Dia com muito vento é bom para secar a roupa no quintal. A windy day is great for drying clothes on the backyard. And you know who used to tell me that a lot? Well, she still does. It's my grandma. Yeah, she couldn't see the sun, like, and wind, and she would say, oh, it's a great day today, let's wash clothes. Fresco. Cool. Fresco. Cool. Os dias já estão ficando mais frescos. Está chegando o outono. The days are getting cooler. It's almost autumn. Fresco means cool, like, oh, today's a cool day. Dia fresco, like, today's a cool day. Outono. Autumn. Outono. Autumn. No outono, gosto de ler e descansar em casa. In autumn, I like to read and rest at home. In English, we have autumn and fall, but in Portuguese, we just say outono. It's funny because most Brazilians don't really know the seasons because... Well, the seasons don't change that much in Brazil, so it's really hard to say if it's still autumn, or if it's already winter, or if it's spring. But we surely know when it's summer because it's really, really hot. Frio. Cold. Frio. Cold. Que frio é esse?
E é outono ainda, né? Why is it so cold? And it's still autumn, isn't it? Castanha. Chestnut. Castanha. Chestnut. Meu pai adora trazer castanhas para comermos em dias frios. My father loves to bring chestnuts for us to eat on cold days. Camiseta de manga longa. Long-sleeved t-shirt. Camiseta de manga longa. Long-sleeved t-shirt. O que você acha dessas camisetas de manga longa? Estão em promoção. What do you think about these long-sleeved t-shirts? They are on sale. So this one is camiseta de manga curta, and then we have the camiseta de manga longa. Folhas caindo. Falling leaves. Folhas caindo. Falling leaves. Observar as folhas caindo no outono faz a gente ficar pensativo. Watching the falling leaves make us get so thoughtful. It's not common for leaves to fall in Brazil, but we know that in many countries we have the falling leaves, so we kind of relate falling leaves with autumn, but it's not something that happens in Brazil very often. Chá quente. Hot tea. Chá quente. Hot tea. Vou preparar chá quente para a gente se esquentar. I'll make us some hot tea to warm us up. The most common type of tea in Brazil is the mate, which is made of mate leaves, of course, and it's also common in Argentina, Paraguay, Uruguay, I think. So you can drink it as chimarrão, which is, you know, you put the hot water in that and then drink it, very hot. But in other parts of Brazil, not in the southern part, we drink it, you know, like common tea, you just put the bag and drink it, and it's very good, I really like it. How are your Portuguese listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Um homem e uma mulher estão conversando. Quando eles vão fazer massagem? O meu amigo acabou de abrir um novo spa e massagem. Massagem? Eu quero ir. Você está livre no sábado? Sábado eu estou ocupado. Que tal domingo? Eles fecham no domingo. E na sexta-feira, então? Ok. Quando eles vão fazer massagem? Um homem e uma mulher estão conversando. Quando eles vão fazer massagem? O meu amigo acabou de abrir um novo spa e massagem. Massagem? Eu quero ir. Você está livre no sábado? Sábado eu estou ocupado. Que tal domingo? Eles fecham no domingo. E na sexta-feira, então? Ok. A mulher está conversando com um funcionário da loja. Para qual andar a mulher vai agora? Com licença, onde ficam as roupas para mulher? No terceiro, quarto e quinto andar. Em qual andar ficam os casacos? No quarto andar. O elevador fica ali. No quarto andar? Tá bom, obrigada. Para qual andar a mulher vai agora? A mulher está conversando com um funcionário da loja. Para qual andar a mulher vai agora? Com licença, onde ficam as roupas para mulher? No terceiro, quarto e quinto andar. Em qual andar ficam os casacos? No quarto andar. O elevador fica ali. No quarto andar? Tá bom, obrigada. Um homem e uma mulher estão conversando. Onde está a chave? Onde está a chave do apartamento? Eu deixei na mesa. Não está lá. Procura embaixo da mesa. Também não. Não está no meu bolso também. Ah, estava na minha pasta. Onde está a chave? Um homem e uma mulher estão conversando. Onde está a chave? Onde está a chave do apartamento?
Eu deixei na mesa. Não está lá. Procura embaixo da mesa. Também não. Não está no meu bolso também. Ah, estava na minha pasta. E aí, gente, beleza? Paloma here. Welcome to another Top Portuguese Words. Today's topic is... There must know math words. Matemática, math. Did you like matemática when you were a kid or now when you're studying? Let us know. Dúzia, dozen. Dúzia, dozen. Eu comprei uma dúzia de banana na feira ontem. I bought a dozen banana at the farmer's market yesterday. It's very common to use dúzia or dozen in Brazil, especially at the feira, the farmer's market, which happens like every day of the week, usually in the morning, in a certain place of each city. For example, bananas we buy by the dozen. What else? Especially bananas, I don't know why. Número. Number. Número. Number. Para ser engenheiro, você precisa gostar de números. To be an engineer, you need to like numbers. Well, that's true. I like numbers, but not that much to become an engineer, so... Well, I just like math, but not. You know, they've... Calculating all day. You can also say número to ask someone else's phone. Você pode me passar o seu número? Can you give me your number? Or can you give me your phone number? Metade. Half. Metade. Half. Está tudo pela metade do preço. Everything is half the price. Wow. Yeah, that's like a girl's dream, to go to a store e tudo estar pela metade do preço. Everything is half the price. Por cento. Percent. Por cento. Percent. Essa calça tem 30% de desconto. These pants are 30% off. This is how we say percent off in Portuguese. The number, 30%, por cento de desconto, off discount. Par, even, par, even. Os números pares são 2, 4, 6, 8. The even numbers are 2, 4, 6, 8. Par also means pair. So a pair of shoes, um par de sapatos. But it means even. Número par, even number. Ímpar, odd, ímpar. Odd. Os números ímpares são 1, 3, 5, 7. The odd numbers are 1, 3, 5, 7. So when you're trying to decide something, you can play par ou ímpar, which in English is odd or even. Par ou ímpar? There's also Jankinpo, but it's like from Japanese origin. Mais. Plus. Mais. Plus. 7 mais 5 é igual a 12. 7 plus 5 equals 12. Well, as I'm sure you know, mais also means more. So you can say, eu quero mais, I want more. 1 mais 1 é 2. 1 plus 1 is 2. O sinal de mais, the plus sign. Menos, minus. Menos, minus. Nós usamos o sinal de menos para fazer uma subtração. We use the minus sign to do subtraction. You know that phrase, more is less? In Portuguese, that would be mais é menos. So, menos also means less. And mais, more. Don't forget it. Vezes, times. Vezes, times. Duas vezes é a mesma coisa que o dobro. Two times is the same as double. Especially if you just start learning Portuguese, sometimes it can be hard to remember those words. Dobro, triplo, quádruplo, quíntuplo. So you can just say duas vezes, três vezes, quatro vezes, which is much easier to remember. Dividir, to divide. Dividir, to divide. Preciso dividir essa torta em 10 pedaços. I need to divide this tort in 10 pieces. Dividir can also mean share, so you can say, eu vou dividir o meu lanche com você. I can share my snack with you.
or dividir, to divide. Dividir um pedaço de pão, to divide a piece of bread, a loaf of bread. E aí, galera, beleza? Paloma here. Welcome to another Top Portuguese Words. Today's topic is 20 travel phrases you should know. Travel, viajar. Você pode me ver um mapa? Could you get me a map? Você pode me ver um mapa? Could you get me a map? Well, nowadays everyone has cell phone and we have maps on it, so it's not that useful anymore. But sometimes in some smaller cities, it's very useful to have a map. So just remember the word mapa. It's not that hard, right? Você fala inglês? Do you speak English? Você fala inglês? Do you speak English? Well, this is kind of a survival phrase, especially if you don't speak Portuguese very well. You should know that one. So you can, you know, just approach everyone and just ask them, você fala inglês? Você fala inglês? Well, if you speak another language, you can also ask, just change inglês for that language, right? Você fala inglês? Você fala francês? Você fala japonês? And hopefully someone will speak the language you need. Tem algum ônibus que vai do aeroporto até a cidade? Is there a bus from the airport to the city? Tem algum ônibus que vai do aeroporto até a cidade? Is there a bus from the airport to the city? In most airports, there will probably be a bus that goes from the airport to the city. So just ask information or guardinha, like a security guard. Yeah, we love to ask the guardinhas. Moço, excuse me, sir. Moço, com licença. Wi-Fi é gratuito? Is the Wi-Fi free? O Wi-Fi é gratuito? Is the Wi-Fi free? You can also say, o Wi-Fi é grátis? In most restaurants, hotels, and everywhere you go, they will have a Wi-Fi. So sometimes the Wi-Fi is free, but they still have a password. So you can ask, qual é a senha do Wi-Fi? What is the Wi-Fi password? Você tem quarto vago para hoje? Do you have any vacancies tonight? Você tem quarto vago para hoje? Do you have any vacancies tonight? I prefer to book for a room before going to the city, but many people prefer to just go to the place they want to go and there they find the hotel. Well, if you do that, then you have to ask, tem algum quarto para hoje à noite? Or tem algum quarto vago para hoje à noite? Eu poderia me mudar para outro quarto? Could I move to a different room? Eu poderia me mudar para outro quarto? Could I move to a different room? Well, there are many reasons why you want to change a room. Maybe it's too noisy, barulhento. Or something's broken, quebrado. So you can just go complain, this is broken, or it's too noisy. Posso me mudar para outro quarto? Eu tenho uma reserva. I have a reservation. Eu tenho uma reserva. I have a reservation. Well, you can use this at hotels or restaurants. If you want to be more specific, you can say, eu tenho uma reserva no nome de. I have a reservation under the name of. Eu tenho uma reserva no nome de Paloma. Você pode trazer o cardápio, por favor? Could you bring the menu, please? Você pode trazer o cardápio, por favor? Could you bring the menu, please? Okay, this is very useful because many countries, they also use the word menu, similar to the English. But in Brazil, we mostly use the word cardápio. So don't forget it. If you say menu, they probably understand, but it's much more common to say cardápio. Você tem alguma sugestão? Do you have any recommendations? Você tem alguma sugestão? Do you have any recommendations? So you can ask that to the waiter, the waitress, or maybe the tour guide. You can also say like, I like meat. Do you have any recommendations? Eu gosto de carne. Você tem alguma sugestão? Você pode trazer a conta? Could I have the check? Você pode trazer a conta? Can I have the check? So, você pode trazer a conta literally means, can you bring me the bill? But in English it's more common to say, can I have the check? Maybe. You can also say just, a conta, por favor. The check, please. Eu sou alérgico a amendoim. I'm allergic to peanuts.
Eu sou alérgico a amendoim. I'm allergic to peanuts. I'm so lucky I'm not allergic to anything, so I can just order whatever I want. Maybe I won't like it, but at least it won't be bad for me. If you're allergic to something, make sure to know that word in Portuguese. If you don't know that word, you can just post in the comments below and we'll make sure to answer you. Uma água, por favor. Water, please. Uma água, por favor. Water, please. Usually when you order water in Brazil, they come in bottles, they don't come in glasses. And they are usually água mineral, not água com gás, which would be sparkling water. So if you just want normal, natural water, you can just say água mineral. Quanto custa este daqui? How much is this? Quanto custa este daqui? How much is this? So if you're in store looking at things, you can just say, oh, I like that one. Quanto custa este daqui? How much is this? Eu quero 10 desses. I'd like 10 of this. Eu quero 10 desses. I'd like 10 of this. So if you went to the store and you asked, quanto custa este daqui? And you liked it, you can just say, eu vou levar 10 desses. I'm gonna take 10 of this. Eu quero este daqui. I'd like this one. Eu quero este daqui. I'd like this one. If you want to be very specific, you can say, eu quero este daqui. I'd like this one. If you want that one, you would say, eu quero aquele dali. Tem desconto? Is there a discount? Tem desconto? Is there a discount? So it's very common to ask for discounts in Brazil. You can also say, tem desconto no dinheiro? Is there a discount in cash? Especially if you're buying a lot of merchandise, you can ask that. Of course, you're not gonna ask in a supermarket or a chain store, but if it's like a local business, it's more common to give a discount. Maybe in touristic areas, not that common, but well, you should try, right? As we say in Brazil, não custa nada. Doesn't cost anything. At the most, your answer is gonna be no, no. Não tem desconto. Vocês aceitam cartão de crédito? Do you take credit card? Vocês aceitam cartão de crédito? Do you take credit card? Nowadays, you can pay by credit card everywhere. It's very, very hard to find a place that doesn't accept credit card. Like, it's crazy. Even if you go, for example, to the beach, there's like the guy selling earrings and he's gonna have his credit card machine so you can pay with credit card. I'm not kidding. Yeah. Onde fica a rodoviária? Where's the bus terminal? Onde fica a rodoviária? Where's the bus terminal? You can say rodoviária or terminal rodoviário, but it's much more common just to say rodoviária. Quanto é a passagem? What's the fare? Quanto é a passagem? What's the fare? You can use the question at the rodoviária, the bus terminal, for example, for a long distance bus. But you can also use it for a local bus. For example, if you don't see the price that is usually in the front of the bus, you can just ask the driver, motorista, or cobrador. Você poderia parar em... Or você poderia me avisar? But first you have to ask. Quanto é a passagem? Quanto é a tarifa? Você pode tirar uma foto de mim, por favor? Could you take a picture of me, please? Você pode tirar uma foto de mim, por favor? Can you take a picture of me, please? Most people nowadays don't leave their home without their selfie stick, which in Portuguese is pau de selfie. But if you don't have your pau de selfie, you can just ask someone. Você pode tirar uma foto de mim, por favor? Or você pode tirar uma foto de nós, por favor? Can you take our picture, please? Yeah, I'm talking with my ghost friend here. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description. Hoje, por favor. Uma mulher que trabalha para a divisão de design está conversando com seu colega da equipe de P&D. Escolha os pacotes de produtos corretos.
Gostaríamos de desenhar uma embalagem para os nossos novos produtos de chocolate. Estamos planejando um duplo lançamento de produtos. Um deles é de chocolate ao leite contendo 30% de cacau e o outro é meio amargo com 80% de cacau. Entendi. Então as letras 30% e 80% têm que se destacar? Isso. Talvez possamos colocar no meio do pacote ou usar cores diferentes. Tudo bem. Para o chocolate ao leite, que tal usar uma caixa vermelha com letras pretas dizendo 30%? E para o meio amargo, podemos usar uma caixa preta com letras vermelhas dizendo 80%. Certo. Que tal usar letras douradas para os dois? Eu acho que seria melhor mostrar uma imagem mais fina. Boa ideia! Acho que deveríamos usar borda branca nas letras para ficar mais visível. Quanto ao desenho de layout, tudo bem dizer cacau no canto superior esquerdo, e daí uma imagem do chocolate no centro e a porcentagem de cacau no canto inferior direito? Tudo bem. E, por favor, use uma fonte maior para o percentual. Eu também gostaria que fosse escrito usando um estilo de fonte diferente do nome do produto e em negrito. Entendi. Nós lhe enviaremos um e-mail quando os pacotes estiverem prontos. Para quando você precisa delas? Será possível você fazê-los até o final desta semana? Até o final dessa semana? Ok, vamos dar o nosso melhor. Escolha os pacotes de produtos corretos. Uma mulher que trabalha para a divisão de design está conversando com seu colega da equipe de P&D. Escolha os pacotes de produtos corretos. Gostaríamos de desenhar uma embalagem para os nossos novos produtos de chocolate. Estamos planejando um duplo lançamento de produtos. Um deles é de chocolate ao leite contendo 30% de cacau e o outro é meio amargo com 80% de cacau. Entendi. Então as letras 30% e 80% têm que se destacar? Isso. Talvez possamos colocar no meio do pacote ou usar cores diferentes. Tudo bem. Para o chocolate ao leite, que tal usar uma caixa vermelha com letras pretas dizendo 30%? E para o meio amargo, podemos usar uma caixa preta com letras vermelhas dizendo 80%. Certo. Que tal usar letras douradas para os dois? Eu acho que seria melhor mostrar uma imagem mais fina. Boa ideia. Acho que deveríamos usar borda branca nas letras para ficar mais visível. Quanto ao desenho de layout, tudo bem dizer cacau no canto superior esquerdo. E daí, uma imagem do chocolate no centro e a porcentagem de cacau no canto inferior direito? Tudo bem. E, por favor, use uma fonte maior para o percentual. Eu também gostaria que fosse escrito usando um estilo de fonte diferente do nome do produto e em negrito. Entendi. Nós lhe enviaremos um e-mail quando os pacotes estiverem prontos. Para quando você precisa delas? Será possível você fazê-los até o final desta semana? Até o final dessa semana? Ok, vamos dar o nosso melhor. Top 10 ways to motivate yourself when learning Portuguese. Eu imagino que algum dia vou visitar ou morar no Brasil. I imagine that one day I'll visit or live in Brazil. Eu imagino que algum dia eu vou visitar ou morar no Brasil. Eu imagino que algum dia eu vou visitar ou morar no Brasil. I imagine that one day I'll visit or live in Brazil. If you could visit Brazil tomorrow, where would you go? Let us know in the comments. Eu gosto de estudar sobre a cultura também para ficar mais interessante. I like to study about the culture too, so it gets more interesting. Eu gosto de estudar sobre a cultura também para ficar mais interessante. Eu gosto de estudar sobre a cultura também para ficar mais interessante.
I like to study about the culture too, so it gets more interesting. If you want to learn more about Brazilian culture, you can listen to Brazilian songs, or eat Brazilian food, and read Brazilian authors, and you get to know a lot more about our culture, and it might even help you with the language. Eu gosto de descobrir palavras engraçadas em português quando estou estudando. I like to find funny words in Portuguese when I'm studying. Eu gosto de descobrir palavras engraçadas em português quando estou estudando. Eu gosto de descobrir palavras engraçadas em português quando estou estudando. I like to find funny words in Portuguese when I'm studying. There are many words in Brazilian Portuguese that have Tupi-Guarani origin. Tupi-Guarani is one of the many languages that were spoken in Brazil before the Portuguese arrived. As examples, we have many city names that come from Tupi-Guarani. Itaquaquecetuba, Ibiúna, Pindamonhangaba, many, many funny words, right? Try to say it and let us know in the comments how you did it. Eu faço amizades com pessoas que falam português. I make friends with people who speak Portuguese. Eu faço amizades com pessoas que falam português. Eu faço amizades com pessoas que falam português. I make friends with people who speak Portuguese. Nowadays you can find Brazilians everywhere, so I'm pretty sure you'll find someone that speaks Portuguese where you live. But even if you don't, you can always use the internet to make more friends. Eu assisto vídeos no YouTube de pessoas que conseguiram aprender português. I watch YouTube videos of people who have learned Portuguese. Eu assisto vídeos no YouTube de pessoas que conseguiram aprender português. Eu assisto vídeos no YouTube de pessoas que conseguiram aprender português. I watch YouTube videos of people who have learned Portuguese. If you go to YouTube, you can either search for people who have learned Portuguese, but you can also watch many Brazilian shows and TVs and learn a lot of Brazilian culture as well. Eu gosto de fazer o pedido em português em restaurantes brasileiros. I enjoy using Portuguese to order at Brazilian restaurants. Eu gosto de fazer o pedido em português em restaurantes brasileiros. Eu gosto de fazer o pedido em português em restaurantes brasileiros. I enjoy using Portuguese to order at Brazilian restaurants. The most famous type of Brazilian restaurants worldwide nowadays are the churrascarias or kind of steakhouse. So if you go there, hopefully one of the owners or waiter or waitress are going to be Brazilian and you can order in Portuguese. Eu assisto filmes e programas de TV brasileiros e me sinto bem quando consigo entender uma palavra ou uma frase. I watch Brazilian movies and TV shows and enjoy the feeling when I can understand a word or a sentence. Eu assisto filmes e programas de TV brasileiros e me sinto bem quando consigo entender uma palavra ou frase. Eu assisto filmes e programas de TV brasileiro e me sinto bem quando consigo entender uma palavra ou uma frase. I watch Brazilian movies and TV shows and I enjoy the feeling when I can understand a word or a sentence. Nowadays, with the internet, it's very easy to find movies and TV shows from other countries. If you like any Brazilian movie or TV show, let us know in the comments which one is your favorite. Eu canto músicas de cantores brasileiros em voz alta. I sing songs of Brazilian singers out loud. Eu canto músicas de cantores brasileiros em voz alta. Eu canto música de cantores brasileiros em voz alta. I sing songs of Brazilian singers out loud. Brazil has many unique music styles. For example, bossa nova, funk carioca, axé,
sertanejo, forró. There are so many, and I'm sure you're going to enjoy one of them. So be sure to check all Brazilian genders and let us know which one is your favorite. Eu assisto vídeos de lugares turísticos brasileiros. I watch videos of Brazilian touristic places. Eu assisto vídeos de lugares turísticos brasileiros. Eu assisto vídeos de lugares turísticos brasileiros. I watch videos of Brazilian touristic places. Yeah, that's a very nice way to motivate yourself, because you can watch where you want to go and think, yes, I really need to learn Portuguese so I can go to that place. Eu me desafio a decorar 10 palavras novas por dia em português. I challenge myself to memorize 10 new words a day in Portuguese. Eu me desafio a decorar 10 palavras novas por dia em português. Eu me desafio a decorar 10 palavras novas por dia em português. I challenge myself to memorize 10 words a day in Portuguese. It's a very nice way to motivate yourself, because if you learn 10 words a day in a month, you're going to learn 300 new Portuguese vocabulary. That's a lot. If you want help with that, you can always use the flashcards from PortuguesePod101.com. Now, let's take a look at some conversational phrases. Listen to the dialogue. Qual é a sua profissão? Eu sou artista. Listen to it again, now with the English translation. Qual é a sua profissão? What do you do? Eu sou artista. I'm an artist. First of all, you need to learn how to say, what do you do? That's... Qual é a sua profissão? Listen to it again. Qual é a sua profissão? Qual é a sua profissão? Now, how do you answer this question? This is the pattern you'll need. Eu sou... Your occupation. I'm a... an... your occupation. For example, I'm an artist. Eu sou artista. Eu sou artista. Here are a few more professions you can use with the same pattern. Police officer. Policial. Policial. Teacher. Professor. Professor. Professora. Professora. Doctor. Médico. Médico. Médica. Médica. Engineer. Engenheiro. Engenheiro. Engenheira. Engenheira. Now, listen to some examples. Qual é a sua profissão? Eu sou professor. Qual é a sua profissão? Eu sou médico. Qual é a sua profissão? Eu sou engenheiro. Ok, now it's your turn. Do you remember how to say, what do you do? Qual é a sua profissão? Imagine you're a doctor. Do you remember how to say doctor? Médico.
médico. Say, I am a doctor. Eu sou médico. Now answer the question saying that you are a doctor. Qual é a sua profissão? Eu sou médico. Now, imagine you're a teacher. Do you remember how to say teacher? Professor. Professor. Say, I'm a teacher. Eu sou professor. Now, answer the question saying that you are a teacher. Qual é a sua profissão? Eu sou professor. Now, imagine you're an engineer. Do you remember how to say engineer? Engenheiro. Engenheiro. Say, I'm an engineer. Eu sou engenheiro. Now, answer the question saying that you are an engineer. Qual é a sua profissão? Eu sou engenheiro. Well done! In this lesson, you learn new occupation-related vocabulary and phrases you can use in your everyday life. You are now able to talk about your job like a native speaker. Start. Um professor está conversando com os alunos. O que os alunos vão levar? Amanhã nós vamos ao museu. Levem uma caneta e um caderno e alguma coisa para beber. Vamos almoçar no restaurante do museu, então vocês não precisam levar sanduíches. E o guarda-chuva? Pode ser que chova. É melhor levar também. Tudo bem. O que os alunos vão levar? Um professor está conversando com os alunos. O que os alunos vão levar? Amanhã nós vamos ao museu. Levem uma caneta e um caderno e alguma coisa para beber. Vamos almoçar no restaurante do museu, então vocês não precisam levar sanduíches. E o guarda-chuva? Pode ser que chova. É melhor levar também. Tudo bem. Um homem e uma mulher estão conversando. Quando eles vão fazer massagem? O meu amigo acabou de abrir um novo spa e massagem. Massagem? Eu quero ir. Você está livre no sábado? Sábado eu estou ocupado. Que tal domingo? Eles fecham no domingo. E na sexta-feira, então? Ok. Quando eles vão fazer massagem? Um homem e uma mulher estão conversando. Quando eles vão fazer massagem? O meu amigo acabou de abrir um novo spa e massagem. Massagem? Eu quero ir. Você está livre no sábado? Sábado eu estou ocupado. Que tal domingo? Eles fecham no domingo. E na sexta-feira, então? Ok. A mulher está conversando com um funcionário da loja. Para qual andar a mulher vai agora? Com licença, onde ficam as roupas para a mulher? No terceiro, quarto e quinto andar. Em qual andar ficam os casacos? No quarto andar. O elevador fica ali. No quarto andar? Tá bom, obrigada. Para qual andar a mulher vai agora? A mulher está conversando com um funcionário da loja. Para qual andar a mulher vai agora? Com licença, onde ficam as roupas para a mulher?
No terceiro, quarto e quinto andar. Em qual andar ficam os casacos? No quarto andar. O elevador fica ali. No quarto andar? Tá bom, obrigada. Um homem e uma mulher estão conversando. Onde está a chave? Onde está a chave do apartamento? Eu deixei na mesa. Não está lá. Procura embaixo da mesa. Também não. Não está no meu bolso também. Ah, estava na minha pasta. Onde está a chave? Um homem e uma mulher estão conversando. Onde está a chave? Onde está a chave do apartamento? Eu deixei na mesa. Não está lá. Procura embaixo da mesa. Também não. Não está no meu bolso também. Ah, estava na minha pasta. Um homem e uma mulher estão conversando. Quando o pintor trabalha? Você pinta todos os dias? Sim, das 9 da manhã até as 7 da noite. Das 9 às 7? São 10 horas? Bem, sim, este é o meu trabalho. Quando o pintor trabalha? Um homem e uma mulher estão conversando. Quando o pintor trabalha? Você pinta todos os dias? Sim, das 9 da manhã até as 7 da noite. Das 9 às 7? São 10 horas? Bem, sim, este é o meu trabalho. Suddenly you get bad abdominal pain and decide to buy some medicine. What are the instructions regarding the recommended dosage on the label? What are the instructions regarding the recommended dosage on the label? The label says that posology, 2 pills per day after eating. Posologia, 2 comprimidos por dia após as refeições. Your condition is not getting better, and you decide to go to the nearby clinic. You receive a medical report. What is the diagnosis? You receive a medical report. What is the diagnosis?
The diagnosis is food poisoning caused by contaminated food. Intoxicação alimentar causada por alimentos contaminados. You just bought a few items from a local shop online. What information does the website say about the delivery date? What information does the website say about the delivery date? The website says that delivery dates differ depending on the delivery method, but all dates should be calculated from the next working day. As datas de entrega diferem dependendo do método de entrega, mas todas as datas devem ser calculadas a partir do próximo dia útil. The day after ordering an item online, you receive an email notification. How can you track your package? How can you track your package? The email says that you can track your package on this website by logging into your account. And after logging in, click on your order history and enter the order number found in this email. Você pode rastrear o seu pacote neste site, entrando na sua conta. Após o login, clique no seu histórico de pedidos e introduza o número de pedido encontrado neste e-mail. You're reading the instructions of an electronic device you've just bought. What should you do in case of overheating?
What should you do in case of overheating? The manual says that if you notice the surface overheating, unplug the device immediately and allow it to cool down before handling again. Se você observar o superaquecimento da superfície, desligue o aparelho imediatamente e espere esfriar antes de usá-lo novamente. After paying for your shirt, you notice the return policy is printed on the receipt. What items are excluded from the return policy? What items are excluded from the return policy? The sentence means, please note that all sale items are excluded from this policy and are non-returnable. Todas as peças em promoção estão excluídas desta política e não poderão ser devolvidas. With your receipt, you also received a coupon. Where do you have to present the coupon? Where do you have to present the coupon? It says, present this coupon at the cash register at the time of purchase to receive a 20% discount on all items. Apresente este cupom no caixa no momento da compra para receber um desconto de 20% em todos os itens.